Boa tarde a todos. Quero dar em nome do diretor executivo da Fundap, professor Geraldo Biasotto, boas-vindas a todos. Uh, nós estamos nesse momento iniciando o 19º Debates Fundap, cujo tema de hoje trata da violência, sociedade, estado e cultura. Vejam que são três dimensões bastante importantes sobre o tema. Para Compor a mesa, nós convidamos o professor Sérgio Adorno, sociólogo, doutor em sociologia pela Universidade de São Paulo, pós-doutorado pelo Centro de Pesquisas Sociológicas sobre Direito e Instituições Penais pela França, é professor titular de Sociologia da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP e responsável pela Cátedra Unesco de Educação para a Paz, Direitos Humanos, Democracia e Tolerância. Obrigado, professor, por Obrigado. ter aceitado o nosso convite. Quero também chamar Viviane de Oliveira Cubas, socióloga, doutoranda e mestre em Sociologia pela Universidade de São Paulo, pesquisadora do NEVE, Núcleo de Estudos da Violência, núcleo coordenado pelo professor Sérgio Adorno. E trabalha especialmente nos temas de violência, direitos humanos, segurança pública, segurança privada e polícia. Obrigado, Viviane, pela sua presença. E com muita satisfação também convidar a nossa colega Rose Inojosa, que é uma técnica excelente da Fundap, doutora em saúde pública, e que atualmente dirige a Universidade Aberta para a Cultura da Paz, na Secretaria do verde, e do meio ambiente, da prefeitura municipal de São Paulo. Então temos dois, duas grandes abordagens sobre a violência e convidamos uma pessoa para debater, que é uma pessoa que trabalha pela cultura da paz, é alguém que pode identificar sinais de esperança, não, que os demais não possam fazê-los também. O Debates Fundap ele é transmitido também pelo stream, pela internet. Então nós temos um público presencial e um público que acompanha por essa via através do, do link Debates, do, do site Fundap, né, que é o debatesfundap.sp.gov.br, e também pelo link eh, das www escolasdegoverno.sp.gov.br dois sites que transmitem diretamente aqui uh, o debate e pelos quais também é possível fazer uma participação enviando e-mails, questões, perguntas pelo e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br No Brasil, a violência não é um fenômeno recente e não se limita ao uso da força física. Para o antropólogo Gilberto Velho, a sociedade brasileira tradicional, a partir de um complexo equilíbrio de hierarquia e individualismos, desenvolveu, associado a um sistema de trocas, reciprocidade na desigualdade e patronagem. O uso da violência mais ou menos legítimo por parte de atores sociais bem definidos; as manifestações da violência podem surpreender como um ato de loucura individual ou coletivo, mas ao rigor, a rigor, são expressões de um conjunto de mecanismos visíveis e invisíveis que permeiam verticalmente toda a sociedade, espalhando-se pelas relações sociais. Que vai da família à escola, dos locais de trabalho às instituições públicas, retornando ao aparelho do Estado. São os aspectos constitutivos e a abordagem para a complexidade do problema. Várias possibilidades para a compreensão desse fenômeno. Por exemplo, a violência. Como conotação de agressão e uso desmesurado do poder constituído em autoridade. A violência, como patologia social, conforme a Organização Mundial de Saúde, manifesta pela imposição de um grau significativo de dor e sofrimento evitáveis. A violência, como não reconhecimento do outro ou a anulação ou cisão do outro. A violência, como a negação da dignidade humana, a violência, como a ausência de compaixão, ou a violência, como a palavra emparedada ou o excesso de poder. O fato é que a violência, onipresente no cotidiano contemporâneo, invade nossas vidas das maneiras mais diversas. Nós vamos abordar uh, a partir de três Perspectivas, né? Estado, cultura e sociedade. O professor Sérgio Adorno inicia, trazendo então o perfil da violência brasileira contemporânea e as respostas do Estado. É, boa tarde a todos e a todas. Eu quero também pedir desculpas pelo atraso, foi um atraso meio involuntário, porque eu me atrapalhei aqui na entrada e precisei dar a volta. E, por essa razão, não foi possível chegar exatamente no horário. Quero também agradecer ao doutor Geraldo por este convite e me dizer que eu me sinto muito, muito honrado de estar aqui. É, eu tenho um profundo respeito pelos trabalhos da Fundap. É, é, tive a oportunidade de ler estudos antigos que a Fundap fez sobre. É, é, políticas de segurança pública, sobre a avaliação do, da, dos investimentos feitos na área de segurança pública. Portanto, é uma referência para análise. Então, eu quero aproveitar essa oportunidade para, seu nome, doutor Geraldo, agradecer esta, esta instituição e seus pesquisadores, é, com, quem, com os quais eu não, não tenho tido tanta oportunidade de dialogar, mas é, certamente, indiretamente, através do trabalho, esse diálogo tem sido é, possível. Eu vou fazer uma, uma exposição e vou apresentar muitos, muitas figuras, é, porque elas também são meio autoexplicativas. Eu é, acho que a gente posso ver se eu consigo funcionar com este. Opa. Eu vou dividir a exposição basicamente em três grandes partes. Eu vou fazer uma brevíssima introdução, o, o Luiz. Paula, quem também agradeço as inúmeras paciências dos contatos que nós tivemos para acertar datas e horários. É, eu, ele já de certo modo com, com essa apresentação ele já introduziu um pouco o tema, então eu vou passar muito rapidamente. Eu vou me concentrar um pouco a respeito das tendências da violência contemporânea. Não é um fenômeno desconhecido de todos vocês, até porque é um assunto que está sempre em pauta no Uh, no debate público, na mídia, não é? dizer, frequentemente pesquisadores, os mais diferentes, falam sobre os temas, os dados. Então, na verdade, é, muitos de vocês é, conhecerão, é, conhecerão esses dados. É, provavelmente a diferença é um pouco o arranjo que eu vou apresentar aqui, um pouco das considerações que eu vou fazer. E na terceira parte, eu vou falar mais um pouco sobre o Estado, quer dizer, o que, é que o Estado tem feito do ponto de vista da segurança pública. Eu acho que a primeira observação, a primeira advertência é, é a ideia que também já foi colocada aqui, quer dizer, a violência não é um fenômeno recente na sociedade brasileira. Muitas vezes se fala, não é, a violência no Brasil, não é, quer dizer, o Brasil atual, mas, é, de fato, não é um fenômeno. Quer dizer, se a gente olhar a historiografia brasileira, o uso da violência nas relações é, interpessoais, intersubjetivas, sobretudo no espaço público e privado, desde a era colonial, é uma frequente. É? Eu mesmo já é, insisti num argumento que é possível, por exemplo, escrever a história social do Brasil sob a perspectiva de uma história da violência. Não é? É, se nós olharmos, por exemplo, o modo como não só como os escravos, mas como as mulheres, as crianças, os agregados eram tratados dentro de casa, com uso frequente, é? com apelo frequente, a é, violência física, não é? E como é que isso se enraizou? Na, na cultura política brasileira, sei, nas nas relações interpessoais. Isso mostra que não é um fenômeno não é um fenômeno recente. Não é? É, é, a gente poderia não só fazer uma história, por exemplo, dos usos da violência no espaço privado, mas também nos espaços públicos, não é? quer dizer, o, o modo como historicamente essa sociedade lidou com a repressão aos movimentos sociais não é? de diferentes naturezas e que ainda continua lidando com é, um uso muitas vezes desmedido da força para conter movimentos sociais que em princípio são hoje garantidos, por exemplo, pela nossa constituição. É? Então, eu no fundo estou é, dizendo, quer dizer, há um lastro de violência que não é não é nova. Não é? O que não, o que não significa dizer que é, a violência que vivemos hoje é da mesma natureza, é da mesma magnitude, e não significa dizer que a violência que nós temos hoje seja uma sobrevivência do passado. Quer dizer, eu, como sociólogo, tenho muitas dificuldades de aceitar a ideia de que a cultura é uma mera reprodução do passado. Eu acho que a cultura é uma atualização tanto do passado quanto do presente. Então, esta violência, que de certo modo é um recurso que sempre foi muito empregado na, na, na solução de, de conflitos nas relações interpessoais, nas relações intersubjetivas e mesmo nas relações de classe. É um fenômeno, portanto, que não é desconhecido. O que nós temos indagado é porque, eh, nos últimos 30 anos, nos últimos 30, 40 anos, desde os anos 70 do século passado, eh, começa a haver uma explosão de cenários de violência, eh, com grande impacto eh, na, na, nas percepções que os cidadãos têm a respeito do que, que é ordem social, do que é tranquilidade, do que é justiça, do que é do que são direitos. Não é? É, nós não temos uma resposta muito clara. Não é? O que eu costumo dizer é que mais ou menos aquilo que era em geral resolvido com violência no espaço privado ou no espaço das ruas se transforma numa questão pública. Se transforma numa questão que atravessa a a sociedade brasileira, não é? de alto a baixo. Evidentemente, algumas vítimas são mais potencialmente mais vítimas do que outras, mas todos nós de uma maneira estamos atravessados pela questão da violência. Eu é, também sou sociólogo, sou professor e eu uso muito esse, essa ideia da, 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 da transformação da violência numa uma questão pública no sentido que o Wright Mills, sociólogo americano, utilizava, né? Quer dizer, quando as pessoas começam a se sentir incomodadas e procuram respostas para isso que para elas não é um problema privado, não é um problema próximo, mas é um problema que afeta ambientes mais amplos. Você tem então a ideia de que o problema passou da esfera privada para a esfera pública. Então isso aconteceu no Brasil eh, nos anos 70 e surpreendentemente acontece no Brasil nos anos 70 quando nós estamos no processo de transitar de uma de uma ditadura militar para uma sociedade democrática. Então esse é o é o mistério nosso, é? Né? Quer dizer, nós eh, justamente no momento que nós achamos que com a transição da ditadura para a democracia nós teremos uma pacificação interna, não é? quer dizer, não haveria mais as perseguições políticas, as torturas seriam uh, erradicadas, não é? nós teríamos a ideia de que então as leis prevaleceriam, então a ideia de uma sociedade cordial. Não é? O que a gente vê é que simultaneamente ao processo de reconquista do Estado democrático de direito explode a violência nas suas mais diferentes formas não é? e sobretudo essa violência ligada à delinquência, ligado ao crime, mas também a chamada as chamadas graves violações de direitos humanos. Então, para nós, e esse é o tema que o Núcleo da Violência vem desenvolvendo há muitos anos, é, o que, que explica isso? O que, que explica que essa sociedade, no momento que ela está recuperando a sua, o seu Estado democrático de direito, no momento em que se acreditava num controle democrático da violência, nós temos justamente essa explosão essa explosão da violência. Quero chamar a atenção, talvez para terminar um pouco essa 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 introdução, é, um fato que me que é muito importante, é que, à medida que nós vamos reconhecendo que há avanços democráticos na sociedade brasileira, há também uma certa, flagrante fragilização do Estado de Direito. Não é? O Luiz já adiantou aqui, já se falou, mas o uso abusivo da força da força coercitiva pela polícia, não é? muitas vezes com, com vítimas fatais, não é? É, a, recor a recorrência no Brasil inteiro de formas extrajudiciais de aplicação de justiça, é? chamadas justiças rústicas, não é? então as execuções sumárias, linchamentos, a, a, a disseminação de esquadrões à morte por os, a, regiões metropolitanas a, do Brasil inteiro, não é? quer dizer São Paulo, Rio, mas Belo Horizonte, Recife, não é? várias capitais, do, várias regiões metropolitanas do Nordeste, essas essas organizações, eh, em nome de, dos mais diferentes objetivos, elas agem e com uma elevada impunidade. Né? Quer dizer, raramente se investigam esses casos, raramente, né? salvo circunstâncias muito específicas, essas eh, pessoas envolvidas nesses coletivos organizados para eh, fazer limpeza, por exemplo, a chamada limpeza. Eh, é, muitas vezes não é bem étnica aqui no Brasil, mas é uma limpeza social em várias em várias é, regiões é, do Brasil. Né. Além de tudo, é, o problema da corrupção, né, que a gente está vendo cada dia, por mais que tenha havido melhorado alguns mecanismos de controle, o envolvimento de uma parte de policiais com os negócios escusos. Né, é, é algo que a gente se pergunta por que, que isso persiste. Quer dizer, se isso persiste é porque certamente deve ter alguma funcionalidade, não é funcionalidade no sentido é, sociológico do termo, é? quer dizer, é uma peça que de alguma maneira faz parte é, do modus operandi da sociedade, das suas estruturas de poder ou algo parecido. É? Sem querer com isso também, é, talvez depois eu possa falar um pouquinho a respeito das dimensões mais propriamente dizendo culturais. Não é? então sabemos hoje que a democracia brasileira ela prospera então num ambiente que o estado direito ainda não está completamente solidificado não é? e é, nesse sentido é, nós temos essa atenção é? Temos temos atenção de um lado de uma sociedade que se democratiza que procura de, é, reduzir as suas os seus grandes e atos socioeconômicos não é? que procura avançar do ponto de vista das suas práticas políticas e institucionais no entanto no que concerne ao estado de, de direito nessa dimensão do controle da violência ainda a precariedade é muito grande quando se fala em democracia no Brasil e não só no Brasil mas de maneira geral vamos dizer, a teoria política da democracia nós sempre pensamos em três grandes dimensões não é? a primeira dimensão é a dimensão dos resultados da democracia né? quer dizer quando eu falo dos resultados quer dizer quais foram as conquistas que a sociedade democrática trouxe para a sociedade brasileira no seu conjunto eu estou pensando justamente na legitimidade do modelo democrático como um modelo de, de construção de justiça social e, ao mesmo tempo, de superação é, institucional de conflitos. Eu posso falar também em termos do conteúdo da democracia, por exemplo, o grau de liberdade que ela assegura não é, nos seus mais diferentes aspectos liberdade de associação, liberdade de reunião, liberdade de, de organização partidária, sindical, não é, e assim por diante. E, terceiro, eu posso falar também em termos de procedimentos, né, e daí é o modo como as leis são aplicadas, né, é o modo como a sociedade se organiza para cobrar dos governantes a aplicação das leis. mas né, é tudo isso eu posso pensar. Mas quando eu penso em Estado de Direito e no contexto das sociedades democráticas, eu estou pensando sobretudo na aplicação universal das leis, né, ainda que a gente possa até achar que a aplicação universal das leis é uma é uma grande, vamos dizer, uma grande ideia, mas que dificilmente é, é aplicada em todas as sociedades, mas que a gente possa reduzir pelo menos as grandes diferenças de aplicação das leis. Ou seja, a ideia de que homens e mulheres, adultos e crianças, brancos e negros, não é? dizer, é, independentemente das suas diferenças de raça, classe, etnia, é, poder, riqueza, não é? existe um fundo de solidariedade comum que faz com que todos sejam igualmente sujeitos às leis, os seus direitos e também aos uh, deveres. Quando eu estou falando nisso, eu estou pensando que o Estado de Direito é aquele que detém o monopólio da violência, quer dizer, é ainda característica do Estado moderno a, o fato de que a violência esteja sob controle do Estado, para a proteção dos direitos e, sobretudo, a proteção do mais fundamental do direito nas sociedades democráticas, que é o direito à vida. Quer dizer, a, a vida é o direito fundamental nas sociedades democráticas, a partir do qual pode-se pensar todos os demais direitos. É claro que, dialeticamente, eu posso até pensar não é, que se eu não tenho as liberdades, a é, liberdade de expressão, de opinião, de associação, dificilmente eu vou ter direito à vida, não é, no sentido, vamos dizer, sociológico ou no sentido, vamos dizer, político do, do termo. Mas, de qualquer maneira, a vida, não é a garantia de que as pessoas tenham preservado a sua integridade física, tenha preservado as suas condições mínimas de existência, é uma, um direito fundamental da democracia das democracias e uma garantia que o Estado de Direito uh, tende a assegurar. No Brasil, o que nós vi, vi, temos visto nos últimos anos é um fenômeno uh, um pouco surpreendente, que é o fato de que convivemos, com uma desigualdade na distribuição do direito à vida bastante acentuado, não, é? não só do ponto de vista dos direitos sociais, mas do direito à integridade física, não é? quer dizer, todos nós sabemos que quando você começa a analisar as taxas de homicídio, por exemplo, por faixas etárias e por regiões, por exemplo, de uma cidade como São Paulo, nós podemos ver, por exemplo, que em alguns bairros a probabilidade de você ser vítima de um homicídio é muito pequena, em outros, em compensação a probabilidade é muito alta. Não é? Então, eu moro aqui no bairro, aqui perto, é? mas essa região também é mais ou menos isso. A taxa de homicídio, eu não sei como é que está agora, mas deve ser um homicídio por 100 mil habitantes. Não é? Mas se você vai em outros bairros, essa taxa está a 30 homicídios, 40 homicídios por 100 mil habitantes. Ou seja, há uma desigualdade bastante acentuada na distribuição do direito à vida. Então, isso é um desafio para a democracia, é um desafio para uma sociedade baseada em direitos humanos e, claro, é um desafio também para o Estado democrático de direito. Então, é pensando neste contexto, né, pensando nessa, neste desafio né, de democracia, Estado de direito e proteção dos direitos fundamentais, e sobretudo o direito à vida, é que eu vou falar um pouco das tendências da, é, da, da violência na sociedade contemporânea. No Brasil, desde os anos 70, do século passado, pelo menos quatro é, modalidades, se a gente puder dizer assim, de violência começaram a adquirir uma expressão bastante acentuada. Salvo as estatísticas é, de criminalidade e as estatísticas que nós temos da, do SUS, é, várias modalidades de violência, né, muitas vezes violência doméstica, é muito difícil de mensurar porque a gente não tem instrumentos muitas vezes adequados metodologicamente para fazê-lo. Não se através de pesquisas primárias, né, mas por exemplo um sistema Oficial, né, então, por exemplo, é, caso de linchamento. Né, eu estudei é, linchamento. É, a minha fonte de informação é, são jornais e depois os processos penais. Porque se eu for pegar as estatísticas oficiais de boletins de ocorrência de inquéritos, eu não vou localizar isso, a não ser que eu pegue um boletim por boletim para ir separando o que é linchamento do que não é. Né. Então, é, é difícil mensurar. Mas, de qualquer maneira, me mesmo que a gente. Uh, utilize mecanismos diretos ou indiretos de mensuração, há uma sensação que parece lastreada em fatos, de que houve um crescimento da violência no Brasil, justamente coincidindo com a transição uh, da ditadura para a democracia. O que, que cresceu? Uh, eu vou simplificar e dizer que cresceram quatro modalidades de violência. Aqui eu faço uma nota de rodapé, eu estou pensando violência aqui, uh, muito no conceito que é utilizado na. na na, pela Organização Mundial de Saúde, não é Quer dizer é um, é um tipo de recurso que é empregado pelos quais é, é, alguém procura impor a sua vontade contra a vontade do outro, praticando o que é socialmente reconhecido como dano ou prejuízo à sua integridade física, ao seu patrimônio, à sua pessoa, à sua identidade, não é? e evidentemente isto é um conceito que do ponto de vista sociológico e antropológico tem muitas implicações. E eu não vou aqui. É, talvez no debate a gente possa falar um pouquinho sobre esse, esse tema. Mas, em síntese, quatro modalidades de violência tiveram um, um crescimento bastante acelerado no Brasil nos últimos anos. A verdade delas é que, queramos ou não, a chamada delinquência cresceu. Né? Cresceram os furtos, cresceram os roubos, né? cresceram todas essas modalidades vamos dizer da pequena delinquência, né? é, os roubos cresceram. Né? começar a aparecer essas modalidades novas, né? extorsão mediante sequestro, que estava previsto no nosso código, mas eram fenômenos mais raros, quer dizer, hoje se tornaram bem mais frequentes. Né? É, o, a extorsão mediante sequestro, por incrível que pareça, é um crime contra o patrimônio, não é um crime contra a pessoa. Existe o sequestro, que é um crime contra a pessoa, mas, é, em geral, não com fins, é, vamos dizer, é, materiais. Né? Por exemplo, se eu sequestro uma pessoa porque eu quero que ela passe a viver comigo. E prendo essa pessoa na minha casa, isso é um sequestro, é um crime contra a pessoa. Mas se eu sequestro uma pessoa para obter um, um benefício financeiro, é, extorquir, por exemplo, a família, da, isso é um crime contra é, o patrimônio. Embora muitas vezes, é, muitas vezes, na sequência dos sequestros, as pessoas podem até ser, serem, serem mortas. Então, essa delinquência cresceu, né? claro, não cresceu apenas no Brasil, cresceu em várias outras sociedades muitas delas com estruturas sociais muito similares ao Brasil. Em segundo lugar, cresceram as chamadas é, crimes conexos com o chamado crime organizado. É, o que é o crime organizado é um conceito também muito discutível. É, claro, quando a gente fala em crime organizado no Brasil, a gente não pode pensar tal como é na máfia, na, na Itália, nos Estados Unidos ou tais como outras organizações. Mas de qualquer maneira, vários estudos estão mostrando que é, há uma delinquência que se converteu para uma criminalidade violenta com padrões de atividade empresarial, tá? talvez não vou depois no debate gente pode detalhar aqui. Eu acabei de é, orientar uma tese de uma, uma orientando que fez um, um trabalho sobre é, as organizações crime organizado nas prisões e é surpreendente o resultado da pesquisa. Né? Então o, esse crime organizado, por mais que os seus contornos conceituais não sejam claros de qualquer maneira, ele é uma realidade que a gente não pode mais uh, ignorar. E tudo indica que a chegada do, destas modalidades de crime organizado e o seu posterior desenvolvimento tem a ver com o crescimento das taxas de homicídio no Brasil. Quer dizer, a gente não tem provas definitivas, mas há vários estudos que estão mostrando uma relação muito clara entre a economia da droga. E as economias, economias ilegais conexas e o aumento das taxas de homicídio. Bom, uma outra modalidade, é, as, as graves violações de direitos humanos, né, a violência policial contra o cidadão comum não é contra o dissidente político. Estou né, falando aqui agora do cidadão comum. Quer dizer, a violência contra o cidadão comum, ela, ela cresceu bastante acentuadamente. As intervenções violentas, por exemplo, nas prisões, nas delegacias, nas ruas, e, sobretudo, por exemplo, das instituições de proteção e tutela de crianças e adolescentes, não só aquelas com problemas de, de conduta inflacional, mas também crianças muitas vezes que são abandonadas e que acabam sendo tratadas muitas vezes como se fossem eh, todas elas eh, potenciais delinquentes. Né? E, fora isso, há uma modalidade que é muito pouco estudada, mas que é muito importante que são conflitos nas relações interpessoais, briga de vizinho, briga de casal, briga de marido-mulher, briga nas escolas. Tudo isso criou um caldo de, vamos dizer assim, de exacerbação de conflitos, de uso da violência, que nós infelizmente conhecemos pouco. O que tem sido um pouco mais estudado é a violência doméstica e a, a violência nas escolas. Tem sido um pouco mais estudado. Mas, por exemplo, o comportamento dos jovens hoje, a agressividade, o uso da violência como uma forma de se impor. É, através da cultura, por exemplo, do machismo, não é? através da, da, desse modelo, vamos dizer assim, incentiva a guerra, não é? Isso a gente conhece ainda muito pouco, não temos estudos muito, muito coisa. Mas um, é, eu tenho percebido por um, alguns estudos indiretos que eu, a gente eu vim fazendo há alguns anos, trabalhando com processos, que conflitos aparentemente entre aspas banais, eu estou falando aqui muito entre aspas porque banal é uma linguagem que é muito utilizada nos processos. Mas quando a gente começa a estudar, a gente vê que é banal para nosso ponto de vista, mas não é banal para as pessoas que estão envolvidas. Né? Mas muitas vezes, situações assim de uma briga por causa de. É, sei lá, filha está namorando, o pai não gosta do namorado, aquilo vira uma briga e o pai mata a filha ou vice-versa. Né? Então, isso que no passado. É, conflitos domésticos sempre existiram, mas que não convergiam tão rapidamente para desfechos fatais, estão acontecendo agora com muita, com muita frequência. Quer dizer, a. Os vizinhos brigam e, e, e isso resulta em alguma morte. Não é? Bom, então, isto aqui é para dizer para vocês um pouquinho uh, esses quatro cenários. Então, o que eu vou fazer agora na segunda parte é, é apresentar, apresentar dados para dizer o que está acontecendo um pouco e, e depois encaminhando um pouco a minha, a minha intervenção mais para o final, uh, o final da, da exposição. Eu vou começar, eu vou fazer assim, um, dois blocos, um bloco que diria entre 1970 e, 1900 e, vamos dizer, final dos anos 90 até 2000, porque é um período de, de crescimento de praticamente todas as taxas, e depois, é, a partir de 2000, que, sobretudo no estado de São Paulo, a gente tem uma queda bastante acentuada. Eu quero chamar a atenção, que eu vou... Eu vou dá mais ênfase à questão dos homicídios, por quê? Porque o homicídio, de fato, é, tem sido mais estudado, onde a gente tem um, vamos dizer assim, uma, cada vez mais uma qualificação dos dados, não é? e por outro lado é o crime que causa maior apreensão na, na sociedade. Quer dizer, muitas vezes as pessoas, ah, eu fui, fui roubado, né? Fui furtado, mas pelo menos a minha vida. É? Então as pessoas continuam acreditando que a vida é um valor maior. Do que, por exemplo, o patrimônio pessoal. Elas podem ficar muito irritadas de perder o patrimônio, mas a vida é algo que ainda. É... Eu falo ainda, não é? porque a gente depois pode até discutir, porque essa é uma sociedade também cujo valor à vida não está completamente universalizado e há diferentes grupos que têm ideias diferentes a respeito a quem deve ter direito à vida e quem não deve ter direito à vida. Bom, essa aqui é, uma, é, um, é, um, é um quadro que mostra é, taxas da América Latina. É, eu quero chamar aqui a atenção, Não ver se eu, eu me avisa, também não está muito boa, mas é, é, os homicídios é o que estão em taxas amarelas. Os Estados Unidos, até nesse período de 96 e 99, que é um período, é uma, uma sociedade reconhecidamente violenta, 14% dos homicídios, das chamadas mortes por causas externas, as mortes por causas externas são é, mortes que não decorrem de vamos dizer, evolução natural do... do das doenças, do organismo, não é? mas ela resulta de uma intervenção externa que provoca uma morte. Não é? É, os homicídios fazem parte, do ponto de vista da saúde, dessa categoria. É? É, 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 Mortes por causas externas. Então, entre as causas externas, suicídio, acidentes, é? É, é, outras causas externas, por exemplo, uma queda, a pessoa caiu, etc. É, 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 também é uma causa externa. Né? Nos Estados Unidos eram 14%. A Venezuela já era algo em torno de 26%. Nicarágua, com uma das mais altas. É, já não estou mais enxergando aqui. 15%... É, 30, não sei. Quanto que está em tá Nicarágua, Vivi? 15%. Vocês vejam, uma das taxas mais altas é o Salvador, que é mais de 40%. Né? A Colômbia, altíssima. E o Brasil, que também estava caminhando para quase 30 homicídios por 100 mil uh, habitantes. Quer dizer, grosso modo, a taxa brasileira nesse período era o dobro da taxa americana. Quer dizer, se eu for traduzir isso em números, isso significa que viver no Brasil é duas vezes mais perigoso do que viver nos Estados Unidos, tá, do ponto de vista dos homicídios. Essa aqui é a curva, é baseada nos dados, é, as fontes para o financiamento. Ah, eu não falei desses da, dados, mas também. As fontes para o estudo dos homicídios no Brasil são duas. Né? Uma é a fonte é, do Sistema Unificado de Saúde, né? do, do Ministério da Saúde, que contabiliza os óbitos. É uma fonte que tem sido aprimorada, tem sido bastante trabalhada, não dá cobertura 100% em todo o território nacional, mas é uma fonte que tem sido considerada bastante confiável. A outra fonte são as ocorrências policiais, né? melhores em alguns estados da Federação piores em outros, né? mas a, a, o problema da, da polícia, problema não, quer dizer o, o ponto de vista da polícia não é só a vítima, mas é o agressor. Então eh, hoje a gente já pode comparar os dois dados, os dados das ocorrências policiais, os dados dos homicídios, eles já estão bastante próximos, mas no passado era uma distância muito grande. Quer dizer, hoje a gente pode dizer que eh, eh, os dados da polícia eles podem de alguma maneira servirem de eh, Monitoramento para os dados da segurança e vice-versa também. Né? Mas vejam, em 1979, a taxa de homicídios do Brasil era cerca de nove homicídios por semi habitantes. No final de 99, nós já estávamos em 27 homicídios por semi-habitantes. Quer dizer, num espaço de uma geração, triplicou a taxa de homicídios no Brasil. Claro que aqui pode estar embutido melhorias na qualidade dos dados, é claro que que tem algumas explicações que não necessariamente se referem exclusivamente aos fatos, mas eu não acredito, por exemplo, que melhorou tanto a ponto de a gente dizer que no passado era a mesma coisa e, e agora nós estamos no mesmo patamar. Eu acho que esse é, crescimento desta curva, ele traduz de fato uh, as mortes uh, no Brasil. Aqui é um, é um gráfico que mostra a, a maior, uh, o maior risco entre a uh, população de 15 a 29 anos é 29 a 24 que está aí 24 desculpe eu estou precisando trocar o óculos já uh, então na, na faixa de 15 a 24 anos que é uma grande concentração de, de jovens eu acho que eu vou fazer o seguinte eu acho que eu vou lá para frente também tá eu corro mais você controla um pouquinho meu tempo pra eu não, não... então esse dado mostra, a cor mais escura mostra que em todo o período os jovens são vítimas muito mais do que a população em geral na, na sociedade. Quer dizer, ser jovem, né, é, sobretudo nessa faixa de 15 a 24 anos, é, é potencialmente um risco na sociedade brasileira. Aqui é um gráfico também que pega por exemplo, 1998 e mostra, por exemplo, o pico não é, da. da, da é de 20 não está muito nítido não é? mas o pico é nesse período que vai de 15 a 29 anos é? onde a curva são mais altas, e esse é um desenho de todas as grandes capitais todas as capitais brasileiras Vocês podem ver que a curva é igual em todas as capitais é? é mais alta evidentemente em são paulo no rio de janeiro mas a, a, o desenho da curva é exatamente o mesmo em todas as capitais brasileiras Quer dizer, é um problema Vamos dizer, de saúde pública é um problema de segurança no Brasil, não é um problema localizado, por exemplo, no município ou numa região metropolitana, por exemplo, como São Paulo ou Rio. Bom, esse aqui é um mapa que é tirado do, do Ministério da Justiça. A fonte aqui é, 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 é boletins de ocorrência. É só para mostrar para vocês, nesse período de 2002, como os homicídios estavam concentrados na região é, sudeste, né, e basicamente São Paulo. Uh, Espírito Santo e Rio de Janeiro, mas também Mato Grosso do Sul e nos estados de fronteira. Este dado é um dado interessante porque está agora, por dizer, desde os anos 2000, uma grande interiorização uh, uh, da violência, sobretudo da violência fatal. Não é? E ela está fortemente localizada nos estados de fronteira. Não é? é um fenômeno que também estamos estudando agora. Uh, os meus colegas lá do núcleo da violência, que estão estudando a violência nas fronteiras, eles têm dados muito mais atualizados do que eu, mas é impressionante como esta área de fronteira ela, ela tem características muito diferentes. Se a fronteira for aqui mais na região sul, é, o problema é de uma natureza. Se for mais na região centro-oeste, o problema é de outra natureza. Se for mais na região norte, também as características são bastante diferentes. Mas o efeito é o mesmo quer dizer, houve uma inflação do número de homicídios na região de fronteira. Tendências recentes. Bom, o mapa da, o, a, a gente olha no, no, na, na, na tela do computador, é maravilhoso. Quando chega aqui não está tão bom. Bom, mas só para mostrar para vocês o que aconteceu entre 1995 e 2007 e 2008. Para vocês terem uma ideia, na Argentina era 4,4 homicídios por semi habitantes. Evoluiu para 5,8 em 2000 e agora caiu outra vez para 4,4. As taxas de homicídio na Argentina são tradicionalmente muito, muito, muito baixas. É, o Brasil evoluiu de 21,7 homicídios por 100 mil habitantes. É, em 2000, 29,7 e agora está estacionado 29,9. Quer dizer, nós estamos numa estabilidade ainda. Num patamar alto, mas é, estável. Um dado que chama muita atenção hoje é o dado da Guate Guatemala, não? É Guatemala, onde você tem. É, você tinha, por exemplo, em 1995, 18,7 homicídios por semi habitantes, evoluiu para 19,1 e agora está 40,7 homicídios por habitantes. Guatemala e México. México ainda não está refletindo os dados aqui, mas o, o, a, as taxas no México vão provavelmente crescer com esses últimos acontecimentos que vocês todos têm acompanhado. Ou seja, houve uma, uma evolução na, na, na chamada América Latina, em alguns estados, uh, alguns países mantiveram taxas baixas, outras cresceram acentuadamente, e alguns estabilizaram-se em patamares altos. Aqui é Brasil, é, 1997-2007, totais, capitais e é, Rio de Janeiro. Quer dizer, o total... A gente vê essa curva aqui embaixo, evoluiu de, de 97 de 25,4 homicídios por 100 habitantes para 25,2. Ou seja, houve uma, uma, uma ascensão e agora está voltando ao patamar de 1997. Quer dizer, nós continuamos num patamar alto. Não é? Se a gente considera, por exemplo, que a Organização Mundial de Saúde considera que um pouco abaixo de 10 homicídios por 100 habitantes é o que é considerado uh, aceitável. Não é? Uh, então, nós ainda estamos. No Brasil como um todo, são muito grandes. Agora, a gente vê o que acontece nas, uh, nas capitais e nas regiões metropolitanas. Os patamares ainda estão altos, embora estejam caindo. Certamente, como estão mostrando alguns estudos, essa queda geral tem a ver com a queda na região sudeste, sobretudo São Paulo e Rio de Janeiro. Sobretudo São Paulo, que a queda foi tão acentuada, que levou nós, pesquisadores, a achar que tinha algum problema de, de dados, porque. Uma vez eu estava num debate e uma pessoa me perguntou: mas onde estão os cadáveres? Porque em algum lugar deve aparecer. Eu falei: não sei, não, não sei lá. Mas a, a questão é um pouco essa: a questão é que houve e precisa se, ser explicado. Aqui mostra enfim, o crescimento negativo. Não é? É, aqui na faixa etária de 15 a 24 anos. Então, o que é importante é que a taxa ainda é muito alta quando a gente pega 15 a 24 anos. Embora ela esteja caindo, embora caindo menos comparativamente a, ao conjunto da população. Eu vou passar esse daqui. Bom, Estado de São Paulo, Interior e Capital. Quer dizer, esse está sendo grande, está mobilizando vários pesquisadores, quer dizer, todos nós queremos saber o que aconteceu para essas taxas de homicídio estarem caindo. Eu tenho dado aqui até 2007, mas vocês todos devem ter visto que recentemente foi divulgado que eh, no estado de São Paulo já está menos que 10 homicídios por semi habitantes. Esse é o dado de 2010, o último dado. Né? Mas vocês podem olhar aqui, eh, interior, é essa curva mais eh, mais baixa, né? Quer dizer, o interior, a taxa ainda de homicídio é uma taxa baixa, ela era algo em torno de 15, homicídios, 14 homicídios por semi habitantes, e agora ela está um pouquinho abaixo de... De 10 homicídios por 100 mil habitantes. A curva verde é uma curva relativa ao Estado no seu conjunto. Então vocês podem ver que está caindo também no Estado. E a curva vermelha é a Grande São Paulo e a curva azul é a capital. Capital, em 1996, 46,63 homicídios por 100 mil habitantes. Caiu para 14, homicídios por 100 mil habitantes. Vou mostrar depois um outro gráfico aí para vocês verem. A proporção é acentuada. Nem nos Estados Unidos, que houve uma queda. A queda dos Estados Unidos é, foi uma queda de 50% em mais de 10 anos. Quer dizer, aqui é um período menor, né, porque ele começa, na verdade, em 2001. A queda começa em 2001. E, então, de 2001 até 2010, nós tivemos uma queda mais acentuada, num período talvez mais curto. Bom, roubos. Só para mostrar que os roubos, tanto na capital quanto no interior, quanto no Estado, continuam ainda muito. Muito elevados. Né? Mas, para vocês terem uma ideia, é, é, em São Paulo, é, a taxa de roubos em 2006 era, era, era quase 900 ocorrências por 100 mil habitantes. Quer dizer, uma taxa bastante alta. Quer dizer, os homicídios estão caindo, mas o crime contra o patrimônio continua em, em taxas é, bastante elevadas. Furto também. Né? também em taxas bastante elevadas. Vocês podem ver que as curvas são diferentes, mas é, elas têm alguma relação entre si. Quer dizer, patamar de crime contra o patrimônio ainda é muito alto. Evolução dos furtos, capital, região metropolitana e estado, é, quer dizer, está subindo. É, então, essa sensação de, de Redução tem muito a ver com a queda dos homicídios, mas não com os crimes contra o patrimônio. Os crimes contra o patrimônio continuam ainda bastante acentuados. Esse aqui é um mapa, é, é um mapa realizado lá pelo Instituto São Paulo Contra a Violência. É um mapa, é um dado muito interessante. Ele é baseado uh, nas denúncias, pelo, uh, aquelas denúncias anônimas por telefone, em que as pessoas relatam tráfico de drogas na sua região. Então se vocês forem olhar, é, esse aqui é o um mapa do, do, do município da região metropolitana. Ele está, vamos dizer, as denúncias estão espalhadas por toda, de alguma maneira, por todo o município. Embora muito na região em torno da região, é, vamos dizer, da região central e nos bairros que compõem a chamada bairros da periferia da, da, da região. Agora na região metropolitana, essas áreas amarelas é onde vocês têm maior concentração de denúncias. Esse mapa é um mapa muito importante, embora ele é um mapa de denúncias, não significa que é o um mapa da distribuição dos casos de tráfico ou de, de denúncias aqui, mas ele pode ser importante para a gente entender, por exemplo, o que está acontecendo hoje quando a gente avalia, por exemplo, as chamadas, a, o impacto, por exemplo, do chamado crime organizado no controle social da violência. Eu vou falar isso já já rapidamente. Hein? Aí aqui tem tem várias zona leste tem olha, o mapa não está muito claro né? é tem aqui tem Arujá tem tem vários municípios mas é ele tá você veja é o é o anel do do entorno né? quer dizer não dá para dizer que é, bom aqui eu diria o seguinte para a gente poder saber isso precisa fazer é, análises locais porque as regiões têm configurações muito diferentes e muitas vezes a instalação do tráfico tem está tá ligado com a configuração local, muitas né? então, vezes é, tem mais ou menos presença da polícia, muitas vezes tem uma polícia mais afinada com esse negócio, tem outras as áreas em que o conflito é maior, é, esse é um problema de pesquisa que precisa ser enfrentado. Aqui é um dados do Núcleo da Violência a respeito de é, é baseado em acompanhamento de 30 anos de notícias de jornal a respeito de casos de violência policial, é, execução sumária e linchamentos, né? o azul é violência policial. Violência policial, ela, ela é muito, vamos dizer, ela, é, ela parece uma maneira muito não constante na imprensa. Em alguns momentos ela aparece com muita força, em outros momentos aparece menos. Mas a gente já fez estudos mostrando como há uma correlação entre momentos de grande comoção, por exemplo, de algum acontecimento, um caso. Como é que isso tem a ver ou influencia? a evolução. um vermelho é execuções, né, as execuções e os linchamentos que têm uma curva mais, vamos dizer assim, mais razoável. Né. É, a minha hipótese aqui é que, eu venho estudando também isso um pouco, é que nas regiões onde tem muito linchamento não tem execuções, na região onde tem muito envolvimento de policial em violência, não necessariamente tem linchamento ou tem execuções sumárias isso também precisa ser investigado as razões eu não sei mas a hipótese é que essas questões não estão estou né? aqui é Brasil estou aqui é São Paulo São Paulo é muito mais é, a gente pode ver olha o linchamento está bem mais reduzido a curva da violência policial mudou bastante nos últimos anos e é, as execuções continuam num ritmo bastante irregular né? Bom, falar rapidamente, porque meu tempo também já está ficando curto, queda nas taxas de homicídio. Isso aqui é um estudo que nós, nós estamos fazendo, esse estudo sobre a queda das taxas de homicídio, estamos tentando ver quais são as possíveis explicações da, da queda das taxas de homicídio. Esse estudo está concentrado no município, é o primeiro estudo publicado, ele está publicado na Revista Pan-Americana de Saúde, e, ele, de alguma maneira, ele tenta caracterizar essa queda do homicídio. Então, é só o município de São Paulo, 96 a 2008. Eu vou pegar apenas alguns dados. Aqui nós temos várias categorias: né? homicídio, eh, acidentes de transporte, suicídio e outros acidentes. Vocês podem ver que nas curvas embaixo estão as, outros, as outras modalidades de, de mortes por causas externas. Quer dizer, a única que tem uma queda, de fato, são os homicídios. Quer dizer, os homicídios não estão necessariamente relacionados com nenhum outro dos, do, dos fenômenos. O que justifica um estudo. Uh, específico. Aqui é, a, é por sexo, caiu a 69,5% no sexo masculino, e as taxas de vitimização de mulheres proporcionalmente são muito menores, mas elas também tiveram uma queda de 60%. Então a gente pode dizer que, embora a queda tenha incidido mais sobre as vítimas do sexo masculino, mas ela também incidiu bastante sobre as vítimas do sexo feminino. Aqui é a questão da cor, branca, negra e, e, e outras. É? Vocês podem ver pela curva roxa, que representa a população negra, que os negros são proporcionalmente muito mais vítimas da violência fatal do que os outros eh, eh, grupos de cor. De, de cor não é? E vocês podem ver também que a queda incide mais sobre o, as vítimas negras. Depois eu falo um pouquinho o que isso significa. Aqui é um, é um dado muito interessante porque ele envolve a, a utilização de um indicador de inclusão exclusão, que é o um indicador que a Fundação SEAD desenvolveu com a Prefeitura de São Paulo, divide a região, por exemplo, em exclusão extrema, alta exclusão social, média exclusão social ou algum grau de exclusão social. Na curva amarela está. Justamente a, a, a evolução das taxas nas áreas de extrema exclusão. Né? Vocês podem ver que a, que a proporção, a concentração era muito grande, a proporção era muito grande nas áreas de extrema exclusão, e são elas que caem mais. Né? Quer dizer, caem todas. Mas aonde caem mais é nas áreas de extrema exclusão. Tá? Aqui. É uma, uma tabela que mostra a queda, a redução em 2001 a 2008 na faixa de 15 a 24 anos, foi 77,99%, e na faixa de 25 a 34 anos foi 73,99%. Ou seja, nenhum outro grupo etário teve queda na taxa de homicídios como este grupo etário. E aqui, se a gente comparar grupo etário com exclusão extrema, nós vamos ver que há uma correlação entre uma coisa e outra. Ela caiu, no, na, ela caiu mais acentuadamente nas áreas de exclusão extrema, incidiu maior nos grupos de, é, de, de faixa etária lá de 15 a 24 anos, e depois de 25 a 29. Né? Bom, isso está dizendo o quê? Isso está dizendo um dado muito interessante. E, isso aqui só está apontando, não está explicando, porque eu não tenho aqui uma, um estudo de causalidade. Mas isso aqui está mostrando o quê? Está mostrando que. Há uma provável correlação da queda de homicídios influenciada pela evolução das políticas sociais, evolução dos dados socioeconômicos. Por quê? Porque as taxas estão caindo em todos os grupos, mas elas pesam muito mais nos grupos mais vulneráveis. Os homens, negros, sexo masculino e habitantes das áreas de maior exclusão social. Então, isso significa que, de alguma maneira, políticas. Uh, sociais, políticas de evolução, uh, vamos dizer do cenário socioeconômico do Brasil, de alguma maneira estão tendo alguma influência uh, neste quadro. Bom, eu vou terminar agora, mais cinco minutos eu eu falo e já acho que eu falei demais. Né? Nós não sabemos, é difícil dizer o que é que explica tudo isso. Né? Por que é difícil explicar isto? Porque, primeiro, uh, a queda não é igual para todos os grupos sociais. Segundo, ela não é homogênea em todos os 96 distritos do município. Em algumas áreas ela cai mais, em alguns outros distritos cai menos. Em distritos, muitas vezes, com perfis socioeconômicos próximos, caem diferentemente. Então a gente não pode dizer que é só política social, não é só. Provavelmente é uma conjunção de política social com políticas de segurança. É, a gente está mais ou menos. É, as primeiras suspeitas dos estudos que nós estamos fazendo de correlação estão sugerindo isso, que tem indicadores de, de qualidade de vida e política social associado com indicadores de eh, segurança. Mas, assim, nós temos que levar em conta, então, mudanças societárias mais amplas. Né? Evolução urbana, ocupação do território, distribuição do, do perfil da população, o crescimento do econômico, expansão do consumo, cenários de precarização intensa mobilidade urbana, né? A, o Datafolha fez aquela pesquisa, DNA paulistano, e ele sugere né, essa diversidade no interior eh, do município e ele sugere de alguma maneira como é um mosaico de uma série de forças né, que se combinam de modo diferente no, no, no território. Né. Investimentos sociais em infraestrutura, embora. O homicídio está caindo em áreas de forte investimento urbano e também em áreas onde esse investimento não é tão presente. E redes sociais. Nós acreditamos que a intensificação das redes, né, organizações de direitos humanos, organizações de apoio à sociedade civil se multiplicaram. E adotaram políticas muito focadas. Né? Então, uma organização trabalha com crianças na rua, outra trabalha com escolarização, outra trabalha com atendimento, por exemplo, de vítimas da violência doméstica. Então, essa rede, de alguma maneira, criou um fundo de solidariedade que a gente não pode desprezar. Outras hipóteses. Uma hipótese muito forte que está aparecendo em vários estudos antropológicos é. É, mudanças no padrão da delinquência, do crime e, sobretudo, do crime violento. É? Está em uma, em uma, mudando, na verdade, a economia do crime. É? E está mudando as formas de controle da economia do crime. Quer dizer, vários estudos estão mostrando que a, o famoso é, primeiro comando da capital é, tem tido um papel de, de controle é, é, do desfecho violento dos crimes em vários bairros eh, da região de periferia de São Paulo. O estudo que eu que eu que eu orientei agora estudou justamente o PCC nas prisões mostra exatamente essa correlação também. Através de um estudo muito uh, muito bem conduzido, uh, eu estou meio convencido de que a gente não pode desprezar essa hipótese, embora embora transformá-la numa variável para avaliação da magnitude é um problema complicado. Quer dizer é, como é que a gente traduz isso em números que permitam é, correlacionar com as outras variáveis? É um problema mais difícil de, de ver. Agora, ao mesmo tempo, a gente tem que reconhecer que é, caíram os homicídios, mas há uma explosão de agressões. Se vocês pegarem as, o, a, a, um, os registros de agressões das relações intersubjetivas, explodiu. Quer dizer, a, ideia, a minha ideia é de que caindo nos homicídios, mas está aumentando nos conflitos interpessoais, né, que não chegam à morte por razões que aí a gente tem que estudar mais. Bom, e para finalizar, papel do Estado. O Estado vem desenvolvendo. O Estado, quando falando do Estado brasileiro, mas é, também pensando os diferentes estados da federação. Eu tenho que reconhecer que ainda que um fundo autoritário nessas políticas, né, que muitas vezes elas usam ainda abusivamente da força. A, a, a Viviane vai falar melhor aqui sobre a questão da polícia. Eu tenho que reconhecer que, tanto na esfera eh, federal como na esfera estadual, houve uma mudança substantiva nos últimos 20 anos das políticas de segurança. Né? Programas de aperfeiçoamento da força policial, programas de treinamento, programas... Eh, uma série, uma série de iniciativas, uh, é, os consegues, a, os, as ouvidorias, quer dizer, uma série de iniciativas que, de alguma maneira, está mudando a qualidade da segurança pública. Embora a gente ainda não saiba muito bem qual é o, o resultado uh, desse coisa. Agora, é uma coisa ambígua, porque ela convive ainda com setores dentro do aparelho de Estado que acham que a melhor solução ainda é ter armas potentes é matar. É, Usar da força extrema para conter a violência uh, do crime. E eu termino aqui mostrando para vocês, vocês todos sabem melhor do que eu, né, uh, os gastos de segurança pública não é, no período de 2000 a 2006. É, uh, o azul é, é Minas Gerais, é, aliás, desculpe, o azul lá de cima é Brasil, é o Brasil como um todo, é, o, este azul aqui é Minas Gerais. O vermelho é Rio de Janeiro e o verde é São Paulo. Quer dizer, é inegável o crescimento dos investimentos na área de eh, segurança. Aqui é um, um tabela, uma tabela com os gastos. O né? eh, crescimento eh, em Minas Gerais 134%. Brasil inteiro foi 131% de crescimento. Minas Gerais, 134%, Rio de Janeiro 130% e São Paulo 175,70% nesse período que vai de 2000 a 2006, Quer dizer, houve um, um declarado investimento do governo do estado de São Paulo na política de segurança, é Inegável, Acho que os dados aqui, né, claro que a gente pode discutir o que, que se fez com esse recurso, o que, que se fez com esse, o que foi feito desses investimentos. Mas de qualquer maneira, o dado aqui é surpreendente. Aqui é o dado a respeito de administração penitenciária. Né, a despesa total cresceu acentuadamente. Quer dizer, nós tivemos uma expansão de 10 anos muito grande no Estado de São Paulo. Né, quer dizer, a, a, eu não tenho a, a proporção aqui, mas o crescimento é muito grande. Agora eu estou acabando mesmo. É, o vermelho é a despesa corrente e o amarelo é a despesa com capital. Quer dizer, é inegável que houve um investimento, que parte desse investimento foi fortemente dirigido à expansão da rede física do sistema. Penitenciário. No caso do. Da, além do que a gente precisa considerar, é o sistema de justiça como um todo, né, quer dizer, é algo que não está na esfera do Poder Executivo propriamente dizendo, mas o sistema de justiça, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, ele funciona como um funil quer dizer, ele é largo na base, né, no registro das ocorrências, e ele é estreito no final, quando você tem o julgamento, as condenações e o recolhimento dos condenados a, ao sistema penitenciário. Eu fiz um, um estudo, que eh, foi um feito um estudo para a década passada, eu analisei 344 mil boletins de ocorrência de uma parte da região de São Paulo, entre 1991 e 1997. Eu não peguei todos os crimes, eu peguei eh, os chamados crimes violentos e alguns não violentos, como comparação, né, são esses crimes que estão aqui. E o resultado é surpreendente. 5,48 das ocorrências viram inquérito policial. Aí vocês veem onde está o problema da impunidade. O problema da impunidade está aqui. Tá? Quer dizer, mesmo os homicídios, né, eu não cheguei a 100%. Eu consegui detectar 60% de ocorrência de homicídio que eu identifiquei o, o inquérito policial. Quer dizer, a polícia é parte fundamental da questão da violência. Né? Quer dizer A não investigação dos crimes, a não investigação policial é uma parte extremamente importante. Ela investiga prioritariamente crimes de autoria conhecida, crimes que acontecem entre pessoas que se conhecem. E a maioria dos crimes, 90% dos crimes, são crimes de autoria desconhecida. A probabilidade de um crime de autoria desconhecida virar um inquérito e esse inquérito virar um processo é muito reduzida. Muito reduzida. Aqui eu mostro só uma relação justamente de autoria conhecida. É, maior probabilidade de ser investigados e, sobretudo, se houve, é, houve flagrante, é, é maior ainda. E bom, eu termino aqui dizendo para vocês que o governo, pelo menos não só no, no governo do Estado, mas o governo do Estado de São Paulo fez um enorme investimento na expansão da rede é, do sistema penitenciário. Né? Eu não sei dizer ali o dado é Brasil, mas é no Brasil o crescimento de 1900 e, e, Aqui não tá dando. É. 1998 a 2007 foi da ordem de 400%, 410%. Tá? Em São Paulo a taxa é muito maior porque é o crescimento da rede de São Paulo. Bom, isso aqui é uma política complicada, né? E eu termino de dizer por que ela é complicada, porque se de um lado ela retirou muitos matadores das ruas, isso aqui parece, estamos dizendo os dados. Por outro lado, ela armou o PCC nas prisões. Isso está mostrando também. Então, tem um lado. Não é específico do Brasil. Isso aconteceu nos Estados Unidos nos anos 60. Né? Também a política de encarceramento maciço armou o crime organizado nos Estados Unidos. Então, aqui nós repetimos um pouco uh, o erro. Bom, eu quero agradecer a vocês. Peço desculpas de ter falado muito. Eu quis fazer um balanço da, das, é, enfim, é, de os resultados que estão em andamento. Mas uh, dizer que tudo ainda está em, em pesquisa, em estudo, porque a gente não tem certezas. Não é? A gente tem essas hipóteses, a gente está avaliando essas hipóteses, e claro, eh, isso é um estudo uh, muitas vezes detalhado, muitas vezes exige uh, um cuidado com os dados, a gente muitas vezes quer chegar a conclusões, mas não pode, porque o dado que, que, nos, permi que nos permitiria não está disponível, não está acessível. Mas isso só para mostrar para vocês um pouco o que está acontecendo um pouco no Brasil e sobretudo no Estado de São Paulo. Muito obrigado. Obrigado professor. Obrigado pela sua excelente eh, introdução e, e os dados que, que foram trazidos aqui para, nossa, para o nosso debate, para o nosso seminário. E, de maneira alguma o senhor extrapolou tempo. Eu acho que foi muito de acordo aqui com o que esperava. Quero passar aqui para Viviane, que vai então falar, não é, sobre uh, os órgãos de repressão, a polícia, como ela atua e aquilo que nós temos chamado aqui com a palavra em inglês accountability. Que são as responsabilizações, né? então, como esses órgãos de repressão e controle ao crime organizado também cometem os seus excessos e como esses excessos são tratados. Bom, é, eu gostaria também de agradecer o convite. Né, eu acho que é super importante e gratificante para gente, né, depois de um estudo que foi né, durante executado durante um ano todo, poder dar essa retribuição, né, dar essa devolver o resultado desse trabalho né, para a comunidade. Bom, na verdade aqui eu pretendo apresentar os resultados de uma pesquisa que foi realizada em 2008. É a pesquisa ouvidorias de polícia e redução da letalidade em ações policiais no Brasil nessa pesquisa foi executada pelo núcleo de SUS da violência num convênio com a secretaria especial de direitos humanos dentro de um programa dessa secretaria que é o programa de apoio institucional às ouvidorias de polícia e policiamento comunitário e foi um trabalho financiado pela união Europeia. Bom, antes de entrar nos resultados especificamente dessa pesquisa, eu queria rapidamente só contextualizar essa questão do controle da atividade policial. Bom, a questão do controle da atividade da polícia, ela está presente em todas as democracias, né? Nas democracias mais antigas, essa esse é um tema que está presente nos debates e como resultado você tem uma multiplicação de organismos que atuam nessa atividade, né? No caso das novas democracias, esse é até um, um outro desafio, né? Com a reabertura democrática, países que estavam sob um governo autoritário tiveram que readaptar as suas polícias, né? Reformar as suas polícias e adequá-las a uma nova configuração, né? De polícias que até então eram usadas para a manutenção de uma ordem política específica, elas têm que passar a polícias é, garantidoras da, da, da lei, da ordem e da cidadania. Então, é, costuma-se dizer que na democracia a polícia ela é submetida a uma dupla exigência. Né? Ela tem que manter a ordem, mas manter a ordem dentro da lei. E é nesse, nesse debate que se insere a questão da accountability. Né? A accountability, na verdade, está inserida num amplo debate sobre todas as áreas do, do governo, da educação, da saúde, enfim. Que é, na prática, a prestação de contas, né? É o governante, e os seus agentes prestarem contas do que fazem, como fazem e como fazem, né? E no caso da polícia, isso também se aplica. Então, a gente pode dizer que a accountability, nesse caso, que é o controle sobre a atividade policial, é averiguar se a polícia está ou não agindo da maneira que se espera, né? O que se espera da polícia. E também checar se ela não está fazendo uso excessivo do poder que ela tem, que é o uso, inclusive, da, uso da força física. Bom, no Brasil, a Constituição Federal de 88, né, no momento da reabertura, é, delegou aos Estados a função de elaboração, né, formulação e implementação das políticas de segurança pública. E, nesse sentido, a Constituição também estabeleceu o um modelo de policiamento que deveria ser seguido pelos estados. Né? E esse modelo foi, então, é, adequado pelos estados nas suas constituições próprias. Com isso, você tem... É, isso gerou algumas consequências, né? entre as quais a ausência de dados padronizados no país. É, é muito complicado quando se fala de polícia no Brasil, porque cada estado produz as suas informações de maneira própria, cada um levanta os dados, sistematiza esses dados de maneira própria. E da mesma maneira que fica a cargo de cada governo a disponibilização ou não dessas dessas informações. Então, essa autonomia dos estados de certa maneira implicou nessas nesses resultados que quando a gente quer trabalhar com essas questões, a gente esbarra um pouco nessas dificuldades. E com isso também cada estado, então, eu não sei qual que é o conhecimento das pessoas a respeito da estrutura da polícia? Então eu coloquei algo de forma bem sintética e geral só para situar. É, com essa autonomia dos estados, cada um é, dos estados da federação possuem duas forças policiais que são as forças diretamente responsáveis pela segurança pública: a polícia civil, que é responsável pelo registro, é responsável pelo registro e investigação dos crimes e a polícia militar que é responsável pelo policiamento ostensivo, então a gente tem em cada estado o que se chama de polícias de ciclo incompleto, né? A atividade policial ela é dividida entre essas duas corporações, assim como cada uma também tem os seus sistemas de seleção e recrutamento de policiais e hierarquias diferentes, eh, treinamento diferentes. Hoje existem até alguns projetos voltados para aproximação das corporações, alguns treinamentos, algumas capacitações são realizadas em conjunto. Mas na prática são duas corporações totalmente distintas. Bom, e como que se realiza o controle, né, sobre essas forças policiais? Esse controle se dá de duas formas: uma que é o controle interno, né? as polícias elas têm que responder a essa instância interna onde esse acompanhamento é feito pelos próprios pares, né? Os próprios membros das instituições e no caso das polícias são as corregedorias de polícia que fazem esse esse monitoramento. E o controle externo, que é exercido na verdade por uma série de órgãos, né? Você tem órgãos que trabalham com monitoramento de vários temas, né? como as... Comissões de assembleias legislativas, comissões de OAB, as comissões ligadas a grupos religiosos, conselhos nacionais e estaduais de direitos humanos, entidades e comissões internacionais, além das próprias organizações da sociedade civil e da imprensa. Né? Esses são os órgãos que exercem esse controle externo e que, de alguma forma, acompanham os acontecimentos e as ações da polícia. E há ainda os. Órgãos que exercem de modo mais específico e sistemático esse controle, que são os ministérios públicos estaduais, que, inclusive, por lei, são os encarregados do controle externo da atividade policial. No caso de São Paulo, há, inclusive, um grupo especializado de promotores que são designados para atuarem especificamente no acompanhamento da polícia, das ações da polícia. Além desse, dos grupos do Ministério Público, tem os relatórios elaborados por observadores internacionais, né? frequentemente, com uma certa periodicidade, são realizadas visitas em que esses observadores é, fazem uma avaliação da situação, da atuação das polícias, e, propriamente, as ouvidorias de polícia, que vai ser o meu foco aqui, né? As ouvidorias de polícia, né? a gente pode definir como um ombudsman da segurança pública. né? Apesar de, mais para frente eu vou explicar um pouco isso, mas no seu modelo ela deve ser dirigida por um representante da sociedade civil que realiza o monitoramento das atividades da polícia. As origens desse modelo de, de ombudsman da polícia vem dos Estados Unidos na década de 1950 quando alguns grupos da sociedade civil começaram a reivindicar punições para as más condutas policiais. E foi um movimento que se identificou, na, é, intensificou na década seguinte, é, em razão dos diversos confrontos entre manifestantes e polícia nos protestos políticos que ocorreram logo em seguida. Então, com isso, surgiram uma série de órgãos que estavam voltados para esse tipo de monitoramento. O que é interessante destacar também é que no início essas reivindicações elas estavam muito voltadas para a punição dos policiais. A reivindicação principal é que os policiais que cometessem abuso fossem de alguma forma responsabilizados e punidos por isso. Com o passar do tempo, quando essas instituições, esses órgãos, foram se fortalecendo e se aperfeiçoando eles começaram a se tornar mais propositivos, no sentido de apresentarem propostas de aperfeiçoamento das forças policiais e de passarem a cobrar também uma maior profissionalização dos agentes. Né? Então, esse é mais ou menos o panorama desses, desses órgãos. No Brasil, atualmente, né, entre os 26 estados da Federação, hoje a gente tem 17 ouvidorias de polícia. Né? Como eu falei anteriormente, em razão da autonomia dos estados. Fica também a critério do governo estadual a criação ou não da ouvidoria. Existem alguns programas do governo federal é, que incentivam a criação do órgão né, nos estados, mas fica a critério do governador acatar ou não, seguir ou não a, a sugestão. A primeira ouvidoria foi criada em 1995, que é a de São Paulo. E de alguma maneira ela serviu de modelo para as outras ouvidorias. Então, várias ouvidorias que foram criadas depois tiveram como base o modelo, né, a estrutura e o funcionamento da ouvidoria de São Paulo. Mas é possível dizer que nenhuma ah, superou esse modelo, nenhuma foi além desse modelo. Pelo contrário, algumas ficaram até aquém do, do que a ouvidoria de São Paulo é capaz de fazer. E é possível dizer também que ela é uma das que mais se aproxima, está entre o grupo das ouvidorias que mais se aproxima do modelo mais adequado de funcionamento de um órgão desse tipo, né? Então, até para facilitar, porque não está muito nítido ali a imagem, em 95 foi criada a de São Paulo, em 1996 a do Pará, 97 Minas, 98 Espírito Santo, em 99 Rio Grande do Sul e Rio de Janeiro. Em 99 também foi criado um Fórum de Ouvidores de Polícia. Com o apoio da Secretaria Especial de Direitos Humanos também, o objetivo era ter um grupo de ouvidores que pudesse se reunir periodicamente para discutir as questões relativas às atividades deles nas ouvidorias, os obstáculos, as alternativas que cada um estava encontrando para superar esses obstáculos, e propor melhorias e incentivar a criação de ouvidorias nos estados em que ainda não tinham o órgão. Em 2000, foram criadas as ouvidorias de Pernambuco, Mato Grosso, Rio Grande do Norte e Paraná. Em 2002, Goiás. Em 2003, Santa Catarina. Em 2004, Bahia. Em 2007, Ceará. As ouvidorias que foram criadas em 2008, que são as três mais recentes, né, Amazonas, Maranhão e Paraíba, elas não constam nos resultados que eu vou apresentar mais para frente, porque elas foram criadas justamente no período em que a pesquisa estava sendo desenvolvida. Né? Então Infelizmente, elas não, foram, não fizeram parte do nosso levantamento. Bom, então agora eu vou entrar mais especificamente no que foi a pesquisa e quais foram os resultados. O objetivo dessa pesquisa né, foi uma solicitação da secretaria para que fosse desenvolvido e implantado uma metodologia de registro e análise dos casos de letalidade em ações policiais uma forma de identificar providências que foram adotadas para, os, para esses casos e quais os resultados obtidos. Ah, quando a gente fala letalidade em ações policiais, na sua grande maioria diz respeito aos casos que também em sua maioria são registrados como ações, ação de resistência seguida de morte, né? É a rubrica que é usada nos boletins de ocorrência. E normalmente são casos em que a polícia ou ela se depara com uma ocorrência ou é chamada para atender uma ocorrência em que há uma troca de tiros né? e que há vítimas fatais. Né? Então, a sua grande maioria dos casos de letalidade diz respeito a essas ações e até pela própria é, natureza da ação envolve também é, majoritariamente policiais militares, que são os policiais encarregados desse policiamento ostensivo. Né? São pouquíssimos os casos em que há envolvimento de policiais civis nessas ocorrências. Bom, as metas para esse projeto eram disponibilizar um método padronizado de coleta, né, porque as ouvidorias, cada uma à sua maneira, quando realizam esse monitoramento, realizam de um modo próprio. Ah, permitir também que elas façam um acompanhamento sistemático do fenômeno, até para com base nesses dados realizar análises comparativas ao longo do tempo e permitir o desenvolvimento de ações proativas com base nesses resultados né. uma, outra extra, é, uma outra meta também que estava presente no projeto é que é, a partir dessa racionalização dos procedimentos né, da criação de uma metodologia própria das ouvidorias que elas conseguissem alcançar uma isenção né, no contexto local é, muitas ouvidorias enfrentam obstáculos do tipo a, a identificação, às vezes, da ouvidoria com o ouvidor que está em exercício. Às vezes são pessoas que já têm algum histórico de militância, que já atuaram de alguma forma nas de, em defesa de direitos humanos, em, em ações desse, dessa natureza, e que, às vezes, são identificados como pessoas contra a polícia. Então a ideia era de criar um método próprio da ouvidoria que fosse institucionalizado e que acabasse um pouco, né, e tentasse de alguma forma contornar essas existências mais ligadas às, à pessoa do ouvidor, né, a pessoa que estivesse em exercício na ouvidoria. Bom, e os procedimentos então foram a elaboração de um panorama geral das ouvidorias em 2008. A gente fez um amplo levantamento é, das, do que a gente tinha disponível, né? Dos regulamentos, das atribuições de cada uma dessas ouvidorias. E fizemos também uma análise da, né, da sua capacidade de efetuar o controle externo das polícias. E, para isso, a equipe né, do NEV fez visitas às 14 ouvidorias de polícia. E, nessas visitas, é, a gente pôde checar os procedimentos que são adotados por cada uma delas, né, desde o recebimento das denúncias até o encaminhamento dado aos casos. As rotinas que são empregadas. É, a gente levantou também os aspectos estruturais e de gestão. E fizemos entrevistas com ouvidores e funcionários. Então, essas visitas foram muito importantes, porque somente com base nos relatórios das ouvidorias não é possível ter a noção exata do quanto elas conseguem agir, até pensando na estrutura que elas têm disponíveis para isso. Bom. Eu fiz um quadro, ele, esse quadro é o quadro completo, né, com os resultados, eu tentei agregar as informações de uma forma um pouco mais didática, e eu quebrei esse quadro para também ficar mais visível. Esse quadro, na verdade, ele tá, traz os resultados relacionados a três aspectos, um de autonomia e independência da ouvidoria, outro que diz respeito a aspectos estruturais, e outro que diz respeito aos aspectos de gestão da ouvidoria. Bom, esses são os resultados né, relacionados à autonomia e independência. É, só para lembrar, quando, apesar de existirem 17 ouvidorias, os resultados dizem respeito a 14 delas. Né. Quanto à regulamentação por dispositivo legal, né, a grande maioria das ouvidorias tinha alguma forma de regulamentação. 13 ouvidorias, e entre essas 13 ouvidorias, seis estavam estabelecidas por lei. Quatro apenas por decreto e três possuíam decreto e lei. É, a, estar estabelecida por lei é uma garantia a mais para a ouvidoria, né, de não estar vulnerável às oscilações políticas e às mudanças de governo. Só que, ao mesmo tempo que ela se assegura de alguma forma, ela, algumas dessas leis e decretos elas não contemplam as condições mínimas ah, para o funcionamento de uma ouvidoria. Então, por mais que elas estejam garantidas para funcionar, elas não têm. A garantia de que elas vão ter os recursos materiais e humanos necessários para desenvolver a atividade. É, não são todas as, a, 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 as ouvidorias que conseguem contar com esse respaldo é, para se garantir. Né? Então, às vezes, em nenhum governo você tem uma estrutura mais adequada, e dependendo da mudança de governo, essa estrutura se acaba, ela não é garantida. Um outro aspecto que a gente verificou também foi a subordinação. Né? No organograma dos governos, 13 ouvidorias estão subordinadas à Secretaria de Segurança. É... E esse é um impedimento, porque o repasse de verbas também fica dependendo da Secretaria de Segurança. Então, às vezes, o repasse ele é demorado ou ele é insuficiente. Nenhuma dessas ouvidorias possui um orçamento próprio. Então essa é outra dificuldade que foi constatada, né? Não existe também uma previsibilidade uh, de orçamento e algo com que o ouvidor possa trabalhar em longo período. A única ouvidoria que não é subordinada à Secretaria de Segurança é a de Minas Gerais, porque ela faz parte de uma estrutura da ouvidoria geral do governo. O outro item que a gente observou foi a escolha do ouvidor, né? Como que se dá? A escolha, qual que é o processo para a escolha do ouvidor, né, a pessoa que vai ocupar o cargo. Em cinco ouvidorias, há a participação da sociedade civil. E essa participação normalmente ela se dá através dos conselhos de segurança, que elaboram uma lista tríplice, que é, então, encaminhada ao governador do Estado, que faz a escolha a partir dessa lista. Uhum. No entanto, em nove ouvidorias, essa escolha ela fica a critério do próprio secretário de Segurança em um caso do governador do Estado. Né? Esse foi outro fator que a gente pôde perceber que é determinante na atuação da ouvidoria. A gente percebeu que, quando há participação da sociedade civil, não só essa participação já é uma rede de apoio que dá suporte às atividades da ouvidoria, como o próprio ouvidor, ele normalmente já fez parte de trabalhos e desses movimentos da sociedade civil, o que significa que ele tem alguma experiência, ele conhece melhor as forças policiais, conhece melhor os problemas das forças policiais e até as redes em que ele pode atuar para esse monitoramento. Então é essa questão da escolha do ouvidor, ela é fundamental porque a, a ouvidoria, de certa forma, ela funciona segundo a, o perfil do ouvidor. Ele é muito importante. Isso foi algo que a gente percebeu. Essa, as características pessoais do ouvidor é que, em boa medida dão a, a direção e a velocidade que a ouvidoria atua bom e um outro aspecto que enfim né, quando se fala de controle externo né como até própria, eu falei na, na definição própria da ouvidoria uma ouvidoria é o ouvidor é um representante da sociedade civil contudo Uh, há ouvidorias em que os uh, ouvidores são policiais ou ex-policiais. Né? Uh, e esse é um problema também que está presente na própria legislação, no próprio regulamento. Né? Em nove ouvidorias, não há nenhum impedimento para que o cargo seja ocupado por alguma pessoa que tenha tido ou que tenha vínculos com as corporações policiais. E isso abre espaço né, justamente para esses casos em que as indicações são feitas pelos secretários ou pelo governador de que pessoas uh, que não têm a isenção adequada para ocupar o cargo sejam indicados como ouvidores, né? E um outro aspecto que a gente analisou que foi a comunicação automática sobre os casos de letalidade, né? Como a pesquisa era voltada especificamente para letalidade, esse foi um, um, um dos nossos focos. Em algumas ouvidorias, né, o caso de São Paulo é um exemplo, a ouvidoria ela é notificada toda vez em que há uma ocorrência policial que resulta em vítimas fatais. Então, automaticamente, a ouvidoria recebe esses casos, que normalmente são os boletins de ocorrência. A partir dos boletins, a, ou a ouvidoria tem como identificar onde ocorreram os casos, quais policiais foram envolvidos, quantas vítimas é, resultaram da daquela ação. E daí, então, a ouvidoria realiza um acompanhamento desse caso. É, solicita cópia dos laudos, do inquérito policial. Se o inquérito vira um processo, a ouvidoria também acompanha é, os resultados desse processo até o final, quando há a decisão do promotor ou do juiz. Só que apenas três ouvidorias recebem essa comunicação automática dos casos. Na na maioria das ouvidorias, essas informações não chegam. E. Ah, e aí também fica a critério do ouvidor a disposição ou não para monitorar esses casos. Quando o ouvidor ele se dispõe a acompanhar, essa, esse acompanhamento normalmente é feito pela imprensa. Né? Então, o ouvidor é, coloca a parte da equipe para olhar os jornais e ver os casos que aconteceram e que foram publicados, ou então através do recebimento de denúncias. Mais uma coisa que nos foi é, é, falada é que, assim, poucos casos chegam à ouvidoria por denúncia, casos de letalidade. A maior parte, realmente, é por essa notificação automática ou através da imprensa. Bom, aí os resultados nessa parte estão os resultados em relação aos aspectos estruturais das ouvidorias. Uh, dez ouvidorias estão instaladas em edifícios independentes dos órgãos da segurança pública, né, que é um outro aspecto que é colocado como fundamental, porque em quatro ouvidorias, é, quatro ouvidorias estão instaladas dentro do próprio prédio da segurança pública, sendo que algumas delas ao lado de batalhões da polícia. Então, esse é um fator que pode intimidar né, as pessoas comparecerem ao local para fazerem a denúncia muitas pessoas que vão para fazer a denúncia, de alguma forma elas já foram vítimas ou de violência ou foram testemunhas ou às vezes são parentes de pessoas que foram mortas em ações policiais, então essa isenção do ouvidor e esse distanciamento do órgão, né, até fisicamente das corporações, é algo muito importante para que a pessoa se sinta acolhida e estimulada a fazer a denúncia. E da mesma maneira, em algumas ouvidorias existe um controle na portaria. Né? São policiais que ficam na portaria, e para você entrar na ouvidoria você tem que apresentar um documento de identificação. Sendo que as ouvidorias elas oferecem a possibilidade de você fazer denúncias anônimas. Então quer dizer, é, são situações ali que são colocadas e que de alguma forma impedem, na verdade, que a pessoa tenha um acesso é, mais adequado para a realização das denúncias. Outro aspecto que a gente foi, verificou foi o uso de software próprio para o registro dos casos. Só cinco ouvidorias tinham um software próprio para isso. Era um software já pensado de acordo com as necessidades, os procedimentos das ouvidorias e por ali eles acompanhavam o, o andar do, dos casos, né, o andamento dos casos. No entanto, nove ouvidorias não tinham nenhum tipo de software e quando elas exerciam quando elas faziam algum tipo de registro dos casos, eram feitos em planilhas do Excel, em, enfim, cada um usava a ferramenta que tinha disponível e conforme o conhecimento que também tinha do, dos sistemas ali disponíveis. É, disponibilidade de linha 0800. Né, as ouvidorias elas são instaladas nas capitais. Né, nenhuma ouvidoria possui é, órgãos nos, no interior dos estados. Então a linha de 0800 é uma forma até de você permitir que pessoas de outras regiões do estado possam fazer denúncias, né? Apesar de todas terem telefone, a, a possibilidade de ter uma ligação gratuita é algo também que pode incentivar e facilitar o canal de denúncias. E até para mostrar que o perfil do ouvidor faz diferença nesses momentos, teve um caso bastante interessante do ouvidor de Mato Grosso que estabeleceu um convênio com os Correios. E eles fizeram uma carta pré-paga, que ficava disponível nas agências do, de correio, dos Correios do, das cidades do interior. E a pessoa podia ir lá, fazer a denúncia por escrito e encaminhar gratuitamente é, para a ouvidoria. Mas, como eu disse anteriormente, essa foi uma disposição pessoal dele de buscar uma alternativa para essa questão. Uh, o processo de formação e treinamento dos funcionários. Esse é um fator bastante crítico das ouvidorias. Né? Primeiro, porque algumas não têm funcionários. Tem ouvidoria que tem um ouvidor e uma secretária. Outras já possuem uma capacidade melhor, possui em torno de 30 funcionários. São Paulo é uma ouvidoria que possui bastante, uma equipe bastante grande, mas isso varia muito. Não existe um, algumas. Possuem pessoas que têm formação jurídica, que auxiliam na avaliação dos, dos processos, que são acompanhados, mas também não existe um critério, uma, a formação de uma equipe básica para os trabalhos da ouvidoria. Ah, muitos funcionários são funcionários de carreira, que às vezes trabalham na, na parte de administração, em outros setores do governo em que são alocados para a ouvidoria sem necessariamente terem um perfil ou uma formação mais adequada né, para a natureza das, dessas atividades, tem muita indicação política, é, pessoas que num determinado governo são alocadas para trabalhar na ouvidoria e, enfim, acaba o governo as pessoas também são removidas. Então, essa tem uma instabilidade muito grande na formação desses quadros, né, uma rotatividade muito alta. A, o treinamento dessas pessoas também normalmente fica a cargo ou dos funcionários mais antigos que repassam as rotinas da ouvidoria para os funcionários mais novos, ou às vezes o próprio ouvidor que passa as orientações para os funcionários. Então, até se considerando né, o trabalho da ouvidoria, né, essa necessidade de às vezes fazer atendimento de pessoas que estão extremamente vulneráveis, é, a gente acredita que é um fator muito complicado você não ter pessoas que foram devidamente formadas e capacitadas para esse para esse atendimento. Bom, o website, é, eu não tive tempo de atualizar, mas até 2008, apenas seis ouvidorias possuíam sites próprios né, na internet páginas com as informações básicas de endereço, telefone e procedimento para encaminhamento das denúncias. Link em website da secretaria de segurança. Também não eram todas as ouvidorias que tinham suas informações disponíveis nessas, nessas páginas das secretarias. E um outro dado também que a gente buscou que foi o link em um website da polícia. As polícias simplesmente ignoram as ouvidorias. Em apenas um site de uma corporação foi possível encontrar um link para a ouvidoria de polícia, né? Eu acho que isso também é um reflexo do quanto as corporações elas não reconhecem o trabalho da ouvidoria. Bom, e aí eu entro nos resultados relacionados aos aspectos de gestão dessas ouvidorias, uh, nove ouvidorias realizava algum tipo de monitoramento da letalidade policial, porém cinco ouvidorias simplesmente não tinham nenhum dado, nenhum acompanhamento desses casos, né? E até pensando que a questão da letalidade é uma das, é um dos problemas mais graves, né? A letalidade policial no Brasil ela é ainda muito alta, né? Quando comparada a outros contextos e pensando que as ouvidorias devessem é, centrar os seus esforços para esse tipo de caso, algumas delas simplesmente não acompanham, não têm nenhuma informação. Se você quiser alguma informação sobre esses casos naquele estado, a ouvidoria não vai ter. Uh, acompanhamento dos casos. O acompanhamento dos casos é aquele procedimento que eu falei anteriormente, de receber uma denúncia ou receber um comunicado, saber é, onde o boletim foi registrado, quais as características daquele caso e saber qual foi o andamento dado, se os laudos foram realizados, se a investigação foi realizada e se aquele inquérito efetivamente virou um processo e qual foi o seu resultado. É, metade das ouvidorias fazem, né, ou pelo menos até 2008 faziam esse tipo de acompanhamento. Então, ao final de um período, elas tinham a capacidade de é, averiguar daquele total de casos que elas receberam qual foi o desfecho para aqueles casos: se os policiais foram, se o, o caso foi uh, virou um processo, se os policiais foram julgados ou não, ou se o caso foi arquivado. Então só metade das ouvidorias conseguem ter esses resultados. Ah, um outro aspecto que é importante é o estabelecimento de parceria das ouvidorias com outros órgãos, como o próprio Ministério Público, defensorias e até as próprias corregedorias de polícia. Porque, afinal de contas, como a investigação é feita pelas polícias e pelas corregedorias, é importante que a ouvidoria tenha esse vínculo. E tem algum alguma parceria construída para facilitar suas ações. E até pensando que a ouvidoria ela também tem uma ação de certa forma bastante limitada, porque ela não tem nenhum poder de punição, né? Alguns ouvidores mal conseguem ter acesso aos dados. Né? Então, como ela tem uma atuação bastante limitada, é interessante que ela tenha esse tipo de parceria para poder ampliar né, os seus procedimentos mas só quatro ouvidorias tinham algum tipo de parceria com esses órgãos e dez ouvidorias atuavam de forma mais isolada. E quanto à produção de relatórios, né? Oito ouvidorias produzem relatórios das suas atividades e di disponibilizam esses relatórios para o público e seis ouvidorias até 2008 é, elaboravam relatórios que ficavam restritos aos seus superiores hierárquicos, no caso eram secretários de segurança. Então eram na verdade relatórios mais para prestação de contas interna do que para publicização dos dados e uma avaliação crítica da segurança pública. Né? Uh, um outro aspecto era o conteúdo desses relatórios. Né? Até pela razão que eu apontei antes da, antes da formação das equipes dessas ouvidorias, a maior parte delas não tem capacidade de fazer um relatório mais analítico dos dados que elas conseguem coletar. Então, só quatro ouvidorias conseguiam disponibilizar, tinham a capacidade de produzir relatórios quantitativos e qualitativos, né? uma visão mais crítica daqueles dados que foram é, coletados. Bom, e aí, com isso, ah, de uma maneira mais geral, é possível identificar três grupos, três grandes grupos de ouvidorias é, em funcionamento no Brasil. Um grupo, né, ali, é o que seria o grupo mais próximo do modelo ideal, e o grupo que teria menos próximo desse modelo ideal. Então, tem um grupo de cinco ouvidorias que a gente pode dizer que está mais próximo desse modelo e que são ouvidorias em que a escolha do ouvidor ela conta com essa participação da sociedade civil, os ouvidores têm estabilidade no cargo, ou seja, eles têm um mandato e eles podem ter uma postura mais crítica, que eles não vão ser removidos do cargo por fazer uma crítica às corporações ou ao governo, uh, mas apesar dessa autonomia, normalmente ela, eles têm carência de recursos, né, por não estarem justamente alocadas dentro da Secretaria de Segurança, eles acabam sofrendo uma certa carência de recursos materiais e humanos. No sentido oposto, existe um grupo de três ouvidorias, né, que são ouvidorias onde você tem ouvidores que são policiais ou ex-policiais. Por esse motivo, são ouvidores que têm total acesso aos dados da segurança, mas que não exercem esse monitoramento até porque eles não têm a capacidade de exercerem essa de terem essa autonomia crítica São ouvidorias normalmente bem estruturadas porque estão é, alocadas no interior da segurança pública mas que não possuem nenhum respaldo político para atuarem como órgãos fiscalizadores da polícia E aí tem um grupo intermediário formado por seis ouvidorias onde os ouvidores não possuem vínculo com as instituições policiais. Mas que também não possuem estabilidade no cargo, então são pessoas que dificilmente podem ter uma postura mais combativa e que se limitam a, ao recebimento de denúncias. Na verdade, essas ouvidorias se assemelham mais aos call centers recebem a denúncia, registram e emitem respostas padronizadas para os denunciantes. Não necessariamente acompanham o andamento daquele caso ou buscam saber quais foram os procedimentos adotados para aquele caso. Bom, de uma maneira geral, eu acho que as grandes questões, né, para o controle da atividade policial ainda são essa falta de independência dos ouvidores, né? Eles não têm o respaldo total para que exerçam essa atividade de monitoramento e a fraca institucionalização das ouvidorias, né? E o que a gente percebe que elas precisam estar legalmente autorizadas e tecnicamente capacitadas para exercerem a atividade, né? Não adianta só constar no organograma dos governos a existência do órgão, mas eles precisam estar capacitados de exercerem o, o controle e o monitoramento da atividade policial, mesmo porque quando elas não dão conta de fazerem o que é atribuído e o que se espera que elas façam, corre-se até o risco de deslegitimar essa participação civil, né, esse monitoramento civil da, da, sobre as atividades da polícia. Bom, era, tentei agrupar as informações, tentar é, tornar legível, não sei se ainda, se tiver alguma dúvida, alguma coisa que eu não, não pude esclarecer. Enfim, de maneira geral, são esses os resultados. Obrigada. Obrigado, Viviane, pela apresentação da sua pesquisa. Seguramente contribui aqui para o debate. Eu quero dizer que lembrá-los, né, que a gente tem um acompanhamento também pelo stream, pela internet. E esses que nos acompanham podem trazer questões para o debate através do e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br. Antes de Passar a palavra para a Rosi Inojosa. Eu não estou não me aguentando aqui só como coordenador da mesa. Eu quero manifestar aqui, a, a partir das duas exposições, é, uma certa perplexidade né, de, de um, do momento que nós nos encontramos frente a uma violência que aumenta, né, como trouxe o professor Adorno, a, a partir do, da democratização do país, por vários fatores e razões uma violência que é produzida não é por essa via digamos das transgressões, das normas, das leis, que é a criminalidade, uh, uma violência que é produzida pelo Estado, não é, pelo próprio estado, nas suas ações. E aí a gente vê por essa pesquisa uh, da Viviane que as ouvidorias ainda são muito frágeis, que a gente tem muito para caminhar nesse sentido e essa violência das relações interpessoais, não é? Que essa violência que se traduz em agressões, que não são mortes, mas são agressões, e que a gente identifica hoje, por exemplo, no processo educacional e nas escolas, e ficamos todos atônitos é? sobre o que fazer, como lidar com isso. Então, é uma quadra, digamos, bastante complexa em que nos encontramos. A Rose Vem das suas reflexões muito mais é, trazidas né, pela possibilidade da cultura da paz, o que vai ser interessante é, ouvir as suas observações, suas proposições e as suas experiências. Boa tarde. É uma alegria estar aqui nessa casa, com tantos amigos. E eu espero que, ao final da minha fala, que não será muito longa, vocês me digam o que, é que essa mulher louca veio fazer aqui. É, eu trouxe três ideias para a gente refletir em conjunto. Né? Então, basicamente, eu vou me... Até essas três ideias. A primeira é que a gente é, cultiva ativamente na sociedade é, a cultura da violência apesar dos nossos avanços, apesar das diferenças entre os povos, da diferença é, de abordagens, de tipos de violência, mas nós ainda temos um cultivo ativo da cultura da violência. A segunda, o segundo eixo é que a gente chegou a uma situação de impasse e/ou de transição. Né? Acho que Estamos nesse ponto da história da humanidade. E é, o terceira terceira ideia, o terceiro eixo é que é, podemos cultivar uma cultura de paz, inclusive com política pública. No nosso processo de, de cultivo da violência, né, face às diferenças de visão, é, face às diferenças de interesses né, da, da sociedade humana, nós é, ainda optamos pelo enfrentamento violento. Né? Face aos conflitos que são naturais, conflitos de visão, conflitos de interesse, nós ainda optamos pelo enfrentamento violento. É, quer a, a violência extrema do homicídio, e todas as gradações das agressões que conhecemos, é, quer a violência é, de que o Luiz falou logo no começo, as várias violências mais silenciosas e não menos profundas até uma violência que extrapola a família humana que é a violência com os outros seres que compartilham conosco a comunidade da vida no planeta então nós temos essa essa prática né, de cultivar é, essa cultura da violência. Eu estava procurando alguns, alguns dados para a gente conversar e encontrei esse, é, essa pesquisa do, do IEP, o Instituto Economics and Peace, que é um Instituto Internacional de Pesquisa é, sem fins lucrativos, independente, que tem escritórios em Sydney, em Nova York, e que ele tem é, trabalhado com o índice global de paz. E é interessante porque o Índice Global de Paz é todo feito do não, né? Então, de indicadores, na verdade, de violência. Onde que tem ausência de violência teria um índice maior eh, de paz. Mas ele eh, faz uma pesquisa interessante, usa 23 indicadores, vocês podem encontrar eh, na internet. Alguns indicadores, eh, por exemplo, são o número de conflitos internos e externos daquela nação. Número de mortes nesses conflitos, índice de desemprego, é, índice de crimes violentos, por, é, população carcerária, percentual é, dos gastos militares no PIB, é, serviços armados particulares, enfim, ele reúne é, um elenco de indicadores é, interessantes para se falar, é, talvez até mais da violência do que da paz, mas, enfim. É, consegue é, tirar daí uma análise muito interessante. Esse, esse quadro, que, que chama o Estado da Paz, mostra um pouco essa, essa distribuição é, aí na, no mundo, nos países do mundo. Ele trabalhou com 153 países, né, são os países ligados à ONU. As, as últimas, da última pesquisa, ele já faz essa pesquisa há três anos. Né? A, a última, que, que se refere a dados mais recentes, do ano passado, eh, mostra que os países no mundo eh, que, por esse índice global, seriam considerados mais pacíficos são a Islândia, a Nova Zelândia, o Japão, a Dinamarca e a República Tcheca. Né? Então, países de. Culturas étnicas muito diferentes, de histórias diferentes. Né? Os mais violentos, segundo esse indicador, seriam a Coreia do Norte, o Afeganistão, o Sudão, o Iraque a Somália. Quando se olha para a América Latina, o Uruguai é o nosso vizinho mais pacífico. O que realmente. O Uruguai é um país, mas tem uma história, né? E é um país. É... Pequeno, é, que teve também um índice alto de, de escolaridade, enfim, tem uma história interessante. Né? O Brasil aparece no sétimo quarto lugar desse ranking no que diz respeito à América. Enfim, é, o curioso né, desses índices que a gente tem ainda são realmente indicadores ainda da violência, de como é que a violência está encolhendo ou expandindo. Nós ainda temos dificuldade de ver exatamente o que, que, que é essa tal dessa cultura de paz. A gente até consegue descobrir pelo não, mas, pelo sim, está mais difícil. É uma, uma questão que eu, que eu gostaria de salientar, é, e que quase nunca entra... Nessa análise, é a violência que nós estamos produzindo em relação ao planeta e que põe a própria espécie humana em risco. Esse é o mapa da nossa pegada ecológica. Quanto mais escuro, maior o gasto dos recursos naturais. E é, desculpem, é verdade quando a gente expande os slides ficam muito ruins, né? E aqui a gente mostra que nós estamos consumindo. Não, mas acho que são poucos slides, não vale a pena. Vocês podem acessar depois. É, nós estamos consumindo mais do que o planeta pode repor. O que, que isso significa? Que nós estamos gastando é, todos os recursos naturais é, de forma é, para além do que o nosso planeta. Não é onde nós estamos, é o que nós somos. Né? Eu acho que quando a gente se der conta de que nós somos terra e não estamos na terra, talvez é, seja mais fácil de fazer essa leitura. Nós estamos gastando mais do que o planeta tem capacidade de repor ele tem um tempo de reposição das coisas e é, esse estudo faz dois cenários hoje a gente já está gastando um planeta e quase meio é, o que que significa que nós estamos gastando o passado nós estamos consumindo a palavra melhor é consumindo né nós estamos consumindo o passado nós estamos consumindo isto é, os recursos que ficaram armazenados é, os recursos do presente e nós estamos consumindo o futuro também. Quer dizer, a gente está consumindo uma parte que não vai mais estar disponível para as futuras gerações. E esses dois cenários dizem então respeito a essa conscientização: o que que seria possível fazer. Essa violência do desperdício. né? E há pouco nós tivemos. É, uma, vocês viram nos jornais, saiu em televisão, jornais, revistas, que é, há um desperdício, por exemplo, imenso de alimentos, desde o processo de produção até a mesa. Então, é, nós não temos ainda noção né, de que estamos fazendo esta violência com é, os outros seres que compartilham a nossa. Existência é, na teia da vida e é, com a nossa própria espécie. Ainda é profundamente desigual, então esse desperdício hoje só aprofunda a profunda desigualdade. Mas, como a gente pode ver nos cenários, é, o efeito é para todos né? ou a curto, ou a médio, ou a mais longo prazo mas o efeito é para todos. As vulnerabilidades estão aumentando. Hoje, nós temos mais refugiados do clima do que refugiados de guerra no mundo. E isso é, nos conta de um outro tipo de violência que nem sempre está na nossa consciência, nem sempre está nos nossos indicadores, nem sempre está nas nossas preocupações. É como se fossem duas coisas separadas, a violência entre os homens e as outras violências. Mas elas não são, porque nós somos um complexo só. Muito intimamente ligado. Quando a gente puxa uma conexão dessa teia, nós é, vulnerabilizamos todo mundo. Então, isso é, em relação ao primeiro ponto do cultivo da violência. É, a gente vê ainda no nosso cotidiano, na nossa sociedade, à rua, nas casas, nas escolas, que essa violência é autorizada é cultivada tanto do ponto de vista do responder à agressão com agressão, de ir para o confronto quando os interesses são é, distintos, é, como a violência desse dessa ânsia extrema de consumo, né? é, completamente irresponsável. Então, as duas coisas estão é, esses dois tipos de violências, duas faces da violência estão extremamente presentes. Nós continuamos passando isso. É, de pai para filho, de geração para geração. É, nas cidades, isso é muito visível, na rua, é, quando a gente disputa né, pedestre, ciclista, é, motociclista e, e motorista o mesmo espaço. Claro que os primeiros, é, os mais frágeis, são os pedestres, os que morrem mais, mas é, nós temos indicadores de. Morte e de perdas de anos de vida por por, tran, por trânsito, no tráfego, é imensos. Né? Todas as cidades, como vocês viram, o professor Adorno é, mostrou nos indicadores. Mas nós continuamos é, achando que é uma só questão de aumentar o número de ruas, a largura das ruas, ou cortar mais árvores para ter mais espaço para a rua para os carros caminharem mais estacionamento a gente continua é, trabalhando no mesmo modelo que é um modelo é, de cultivo da, da violência quando a gente é, corta a nossa cobertura vegetal expulsa os animais das cidades né, causa os desequilíbrios nas monoculturas aprova essa loucura que é esse código florestal enfim a gente trabalha com essa violência que não nos parece violência, né? estamos todos produzindo uma situação limite. Então a gente precisa ampliar realmente esse olhar, né, para as várias, várias violências e como é que a gente está lidando com elas. O segundo ponto é como é que é, então nós chegamos nessa situação de, ou de impasse ou de transição. Acho que tem uma parte da humanidade que está acordada para a transição e procurando é, fortemente alternativas para fazer essa mudança. E tem uma parte que continua apostando no velho modelo nos dois sentidos: né? é, do bateu-levou, né? nessa violência interpessoal é, cotidiana, e também nessa violência maior. É, que passa pela questão do consumo. A gente tem um, um documento que nasceu, que vai fazer 20 anos, porque nasceu na Rio 92, na Conferência Rio 92 aqui no Brasil Conferência é, Internacional na Questão Ambiental que é a Carta da Terra. E há 20 anos atrás, assim como alguns outros é, autores e documentos, ela alerta para essa situação de impasse. Diz o seguinte prólogo: Estamos diante de um momento crítico na história da Terra, numa época em que a humanidade deve escolher seu futuro. À medida que o mundo torna-se cada vez mais interdependente e frágil, o futuro enfrenta, ao mesmo tempo, grandes perigos e grandes promessas. Para seguir adiante, devemos reconhecer que, no meio de uma magnífica diversidade de culturas e formas de vida, somos uma família humana e uma comunidade terrestre com destino comum. Devemos somar forças para gerar uma sociedade sustentável global, baseada no respeito pela natureza, nos direitos humanos universais, na justiça econômica e numa cultura de paz. Para chegar a esse propósito é imperativo que nós, os povos da Terra, declaremos nossa responsabilidade uns com os outros, com a grande comunidade da vida e com as futuras gerações. Esse, esse documento tem servido para é, em muitos lugares, muitos países, para gente parar um pouco e refletir é, sobre esse momento de transição e sobre é, o, que, o que é, de fato, então, essa cultura de paz? A, a cultura da violência, que é definida né, como é, a imposição pela força da vontade de um sobre os outros, a partir de, da imposição da força, a né, imposição da vontade pela força, é, não nos leva a simplesmente uma negação disso como cultura de paz, para nós, a cultura de paz seria é, mais bem descrita como o reconhecimento da diversidade de visões de mundo e de interesses, e é, a disposição de cooperar e de negociar acordos. Quando a gente se é, dá conta de que são legítimos são legítimas as diferentes visões, são legítimos os diferentes interesses é, e que é, o sufocamento de um interesse pelo outro só adia o, o confronto, só aumenta o confronto. É, nós podemos ter a alternativa de negociar acordos e é, uma coisa que a gente está reaprendendo que é cooperar. A vida é é mais cooperativa do que competitiva, mas a gente apostou muito é, nessa fase da competição. É como se a gente ainda tivesse num é, bebê na fase de chupar o dedo. Né? É, de fato, a vida tem aspectos competitivos, essa vida maior, né, da teia da vida. É, mas a cooperação é a sua base. Então, é, faz parte. É, Íntima da, da questão é, do que é cultura de paz, a gente entender é, essa base da cooperação cooperação entre é, a família humana, entre os grupos, entre os vários interesses, entre as várias etnias, é, e também é, cooperação com é, quem compartilha conosco nesse momento a comunidade da vida. É, o Eduardo Galeano, que é um poeta, tem uma frase que ilustra muito bem isso. Ele diz que nós somos irmãos dos que têm pernas, dos que têm penas, asas e raízes. Então, nós compartilhamos esse espaço de vida, nós somos isso, nós somos parte disso. Nós nos colocamos à parte, vestimos essas nossas roupas, nos enfiamos em caixas. Caixas de conversar, caixas de morar, caixas de andar pela, pela rua, né? é, e, e ficamos isolados dessas outras é, manifestações da vida que nós compartilhamos. A cultura de paz nos fala é, de relações entre pessoas e também das outras, das outras relações. É, se a gente precisasse de argumentos econômicos também é, nós temos muitos né, ainda no, no velho modelo nós ainda temos muitos argumentos é, para perceber que nós estamos realmente numa situação de impasse é, essa informação por exemplo né de que é, a violência causou esse impacto econômico no ano passado, se refere a 2010, né? de 8 trilhões de, de dólares. A gente podia ter é, poupado é, 2 milhões. Esse, esse indicador econômico está referido às mortes, às agressões, está referido àqueles é, índices da violência. Né? Mas quanto. Tem nos custado a devastação das florestas, a extinção de espécies. Durante um bom tempo, a gente olhou e falou: Ah, coitadinho do urso, coitadinho da baleia. Né? É, ficamos por aí é, completamente é, ignorantes de que nós somos uma espécie também, né? intimamente ligada a essas vidas todas. E quando a gente permite que a gente aumente o nosso desmatamento, é, que a gente não recupere o que perdemos né, de, de mata, enfim, quando a gente continua achando que a cidade precisa ser limpinha, né, sem terra, só asfaltadinha, coberta, nós estamos ainda nesse processo antigo que é um processo violento em relação à vida, em relação à vida e a cada um de nós e às nossas relações também, de modo que parece que as relações interpessoais também refletem e se refletem nessas relações mais complexas na comunidade que a gente chama de comunidade da vida. Né? É, já vamos para o terceiro ponto, né? Bom, podemos cultivar uma cultura de paz? Podemos cultivar um, no, um novo modo de, de conviver. O Alan Torrene tem um livro que ele que chama assim, né? Podemos viver juntos, iguais, diferentes, é, com todas essas, essas possibilidades e visões de mundo diferentes. É, essas particularidades culturais que, que ao invés de ser vistas só como uma riqueza são vistas como uma motivo de separação né podemos viver juntos iguais diferentes e mais do que iguais diferentes nessa comunidade humana né mas podemos viver juntos é, com os outros também né? com os outros, com as outras espécies né? É uma tarefa é, das sociedades cultivar um novo modo de vida, cultivar um modo de vida cooperativo, uma prática de tecelagem de acordos e também é, pode ser é, um objeto de política pública. É, como, como o professor Adorno mostrou, como a professora Viviane mostrou, nós temos, além de, de políticas de contenção e de prevenção, nós temos políticas que promovem mudanças. Né? E elas é, dão respostas elas é, permitem que a gente é, avalie que políticas sociais não diretamente ligadas à contenção da criminalidade é, dão respostas é, para a redução da violência. A ouvidoria é uma política também que dá respostas né, diretamente à redução da violência. Mas é, também é, outras políticas de bem-estar da sociedade e outras políticas ambientais, socioambientais promovem outro tipo de cultura, outro tipo de relacionamento. É, nos grupos humanos. Elas não são é, vistas assim. Muitas vezes a gente olha de um ponto de vista apenas antropocêntrico e apenas de igualdade de consumo, por exemplo, para todos. Então a gente é, focaliza essa dimensão de que é, é preciso dar acessos a isso, aquilo, como uma possibilidade de é, consumo para todos. Não de distribuição para todos, né? não de redistribuição, porque não há mais outra alternativa. É, não, como a gente não pode continuar crescendo do jeito que o mundo está crescendo, desse ponto de vista do consumo, nós estamos numa situação de impasse, verdadeiramente. Essa situação de impasse pode gerar é, um aumento, como gera em alguns lugares, em algumas situações, um aumento extraordinário de violência, porque todos precisam alcançar um determinado modelo de consumo que está fora do, das possibilidades do mundo, né? mas também pode gerar então, é, políticas que promovam uma mudança de visão. Como é que a gente vai se ajeitar? É, 6 bilhões, 7 bilhões de pessoas nesse mundo, é, com recursos finitos, é, com refugiados do clima para todo lado, sendo rejeitados por pelas nações, perdidos por aí. Né? São grandes massas de pessoas. E com a, a nossa sanha de, de consumo que continua expulsando pessoas de seus lugares com a maior tranquilidade, em nome dessa coisa que a gente pensa que chama progresso. Né? Então a gente desloca mais umas pessoas lá de Belo Monte, a gente desloca por aqui, por lá, vai, vai despregando as populações de aqui, de lá. E não percebemos, às vezes, que isso também é uma violência, uma violência extrema. E mais do que ser uma violência direta para aquelas pessoas, para aquelas comunidades comunidades humanas e não humanas né? comunidades de outros seres também. É, é, numa perspectiva de tempo, o risco da própria extinção dessa espécie, assim como outras já se foram. Né? Talvez o planeta agradeça, mas nós não queremos acabar, e muito menos acabar é, numa conflagração total. Né? Acho que podemos, já que chegamos a um estágio. De capacidade de, de elaboração de modelos e de desenvolvimento de tecnologias, talvez a gente consiga é, pensar como é que nós podemos fazer de fato redistribuição, fazer de fato é, uma sociedade mais cooperativa, acolhedora, é, não olhar para é, árvores e bichos como utilidades. Né? Que a gente manipula nosso prazer, é, não olhar para as comunidades que a gente é, tira do seu lugar como dispensáveis, né? é, são só os peixinhos, né? são só os, é, os ribeirinhos. Né? Então, é, se a gente é capaz, e foi capaz até agora, de pensar modelos, de pensar soluções, é, talvez seja nesse momento de impasse que nós estamos e que as pessoas estão finalmente percebendo que esse impasse chegou, né? E portanto requer uma transição que a gente consiga de fato repensar esse esse nosso modelo. Nesse sentido é que é, dessa repensagem desse modelo é que a cultura de paz é parte das políticas públicas dessas políticas é, de promoção da vida, a gente tem a política de contenção da violência, da prevenção da violência, e a gente tem que ter políticas de promoção da vida, promoção da cooperação, promoção do futuro, promoção da possibilidade de futuro, né, para toda para toda essa espécie, é, assim como o, os nossos é, professores Adoni e a professora Viane mostraram algumas é, políticas e alguns resultados de políticas que, que estão ocorrendo. Né? É, a gente é, pode lembrar que é, a nossa sociedade, o parte dela, tem acordado para essa questão e tem desenhado políticas, tem experimentado políticas a gente pode lembrar alguns anos atrás do processo do desarmamento que voltou agora fortemente à discussão né? agora a gente tem um processo interessante porque volta à discussão mas sai depressa da cena porque chega alguma outra coisa né é, mas de algum modo nós voltamos a discutir o, o processo de desarmamento é, que talvez vocês se lembrem como foi é, muita gente se envolveu e a sociedade é, fez a sua decisão daquele momento. E repensa é, depois, em outros momentos, aquela decisão que tomou e as suas consequências. É, não, não vamos nos deter nos argumentos de uns e outros, né, mas sim é, de como a sociedade caminha, percebe as consequências das suas decisões e pode retomar e repensar e reagrupar argumentos e discutir de novo para reiterar ou mudar as suas decisões. E essa é a beleza é, do processo democrático e a vantagem dele ainda em relação a, a outros modelos de, de governança. Mas, é, a partir dessa, desse processo, muitas políticas têm. É, pequenas, locais, focalizadas, têm se desenhado como capazes ou é, que pretendem, né, contribuir para a cultura de paz. Na medida em que a gente se dá conta da situação, é, da gravidade da situação dos impasses que vivemos, é, a gente começa realmente a pensar. Né? Então, as escolas hoje todas estão pensando no bullying, que era uma coisa considerada natural, né? As brincadeiras eram brincadeiras, né? então é, nós naturalizamos várias violências, então, várias violências foram consideradas ao longo do tempo naturais, né? Era natural os pais baterem nos filhos, o marido na mulher, é, o patrão nos empregados, né? As crianças o mais forte no mais fraco. E a gente está desnaturalizando é, essas violências, está percebendo e está pondo em discussão na sociedade é, os danos que elas podem é, trazer para todo o grupo, né, para, para as pessoas envolvidas e para todo o grupo. E as políticas públicas vêm andando em torno dessa clareza que a sociedade vai é, assumindo em cada caso. A, na, na cidade de São Paulo, a gente tem várias. É, como em outras cidades, né? a gente tem é, várias pequenas políticas públicas, pequenas em termos de abrangência, embora a cidade seja uma mega-cidade, é, que buscam trabalhar essa questão da cultura de paz, de promoção da cultura de paz. E elas conversam entre elas, e quanto mais elas forem intersetoriais, é, mais fortes poderão ser é, a os seus resultados. Hum. Desde um pequeno projeto, vou, vou citar para vocês um, um projeto pequeno chamado Zeladores de Praça, né? que consegue trabalhar ao mesmo tempo é, com a inclusão de pessoas em situação de vulnerabilidade, então, com uma Secretaria de Assistência Social identificando pessoas é, em vulnerabilidade com a secretaria do trabalho é, garantindo um pagamento mensal para essas pessoas, com a secretaria do verde é, capacitando essas pessoas para serem jardineiros na cidade e é, com as secretarias de subprefeituras é, coordenando esse trabalho. Por que, que esse, tra esse projeto pode ser pensado como cultura de paz, né? Deve estar essa pergunta aí. Que história é essa, né? porque ele pensa em várias dimensões né, da inclusão dessas pessoas e descobre é, ou comprova né, o que alguns grupos já sabiam, que existe a falta é, de pessoas capacitadas para alguns trabalhos que podem tornar nossa vida muito melhor. É, e que é, jardinar lugares não é só cortar grama, não é só botar lá um verdinho, né? é muito mais do que isso, é cultivar. Cultivar explicitamente flores, cultivar é, beleza na cidade. Isso pode ser um, um, é, uma ação dentro de um programa de, de cultura de paz. É, Para finalizar, eu queria falar que é, nós temos em São Paulo Desde 2006, a Universidade Aberta do Meio Ambiente e da Cultura de Paz, que fica lá no Ibirapuera. Essa instituição é uma instituição pública que, desde que nasceu, é, trabalha para oferecer gratuitamente à população de São Paulo, é, não só na sua sede, como em vários pontos da cidade, oportunidades de é, reencantamento do mundo. Então, é. A gente pensa que pode sim discutir dados é, e questões e novas tecnologias da forma tradicional, mas que é muito importante que a gente consiga mover é, outras partes é, desse animal chamado homem, né? é, que, que são é, a sua sensibilidade, a sua capacidade é, de. Agir de várias formas e não apenas é, no cartesiano racional que a gente é, costuma usar, utilizar. E essa instituição é parte de uma política pública de cultura de paz, que, que tem também na cidade 31 conselhos. A gente tem 31 conselhos em São Paulo de desenvolvimento sustentável e cultura de paz. Um em cada subprefeitura, onde as pessoas são eleitas, os conselheiros são eleitos. Isso é um, uma política pública também que começa, né? é recente, 2009. É, ainda é muito mais de meio ambiente do que de cultura de paz, as pessoas estranham ainda muito, essa... mas é, se pretende realmente que, é, que seja possível, a partir desses pequenos núcleos, começar a expandir essa, essa discussão. É, para a qual nós temos muitos parceiros em São Paulo particularmente, há muitas instituições é, não governamentais que claramente trabalham com cultura de paz e também fora do país e fora do estado de São Paulo há instituições trabalhando com esta visão. Essa visão não é uma novidade, né? mas talvez ela seja uma novidade nesse momento de transição que a gente vive. Então é, eu queria terminar. Né, que o Luís já me avisou que o meu tempo, passou. Opa! É, com o Prigogine. O Prigogine é um físico, que é o autor né, do Fim das Certezas, e a coisa que mais me encanta no que ele diz é que o futuro é um dos possíveis futuros. É... A gente acredita que um dos possíveis futuros pode ser um futuro é, onde a gente tenha é, a cultura de paz prevalecendo sobre a cultura de violência, que a gente tenha bases mais cooperativas, redistributivas de vida em, na, na sociedade. É, essa é uma possibilidade. Então, a possibilidade não é apenas a derrocada, a piora. Né? A gente precisa acreditar que a gente é capaz de criar um novo futuro. E essa é uma, uma sinalização que esse autor nos dá com o fim das certezas. A gente precisa ter também o fim da certeza das coisas é, negativas, das coisas que levam à destruição e poder entrar num processo de, de construção. É, gostaria muito de convidar todo mundo que está aqui, para ver uma exposição que começa dia 3 de junho na Uma Paz, nessa instituição de que eu lhe falei, lá no Parque de Ibirapuera, que chama Somos Terra. Estou fazendo o um convite porque tem a ver com o que eu estou falando aqui. Né? É, somos Terra é uma exposição que pretende é, alcançar, por meio de outras, outros caminhos, não só o, o racional, né? o coração da gente, a sensibilidade da gente, para perceber que somos parte. E que assim podemos ter é, novas ideias bom obrigado depois de é, ouvimos assim tanta força que tem a destrutividade humana, a agressividade humana e assim algumas palavras sobre a possibilidade de um não é de uma recuperação, da construção de uma cultura de paz. Mas também eu acho que nas políticas públicas está na hora da gente sair um pouco dessas experiências, pequenas experiências, que às vezes eu fico imaginando que elas são, de certa forma, um refúgio para a nossa consciência, não? porque também não transformam não é? a totalidade das coisas e não dá urgência aquilo que é necessário que tenha muita urgência. É bom, olha, vamos abrir o debate. Seria interessante né, que as pessoas se manifestassem. Ouvimos muitas coisas muito importantes, interessantes. Eu peço que se manifestem naquele microfone, fazendo questões, perguntas ou considerações. Então fica aberto aqui o debate. Infelizmente para mim já está um pouquinho tarde. Eu tenho que ir embora, mas eu deixo aí uma questão que eu notei que foi uma, a despeito das exposições terem sido interessantíssimas e muito esclarecedoras uma lacuna que eu vejo aí é que vocês deveriam tentar talvez um cruzamento de dados entre o uso de álcool e drogas e os índices de violência porque eu acho que é uma lacuna importante sabe porque eu acho que em muitos desses episódios está tá ligado ao consumo de álcool de drogas principalmente do álcool né eu acho que seria muito enriquecedor para para esses estudos que se investigasse o papel então do uso de álcool e drogas na, nos índices de violência nos episódios, acho que é um ponto importante aí. Né? Eu deixaria como sugestão. Né? Ok? É, por favor, só dizer seu nome e instituição para gente. Porque estamos gravando. Meu nome é Armando, eu sou sociólogo do IMESC, Instituto de Medicina Social e Criminologia de São Paulo. Estou aqui pra... porque o tema diz respeito às ciências sociais e é o meu tipo de atividade. Obrigado. Tem alguma consideração, professor Viviane? Bom, pelo lugar, muito prazer de conhecê-lo. Eu trabalhei durante anos no, fui pesquisadora do IMESC, então prazer conhecê-lo. É, eu acho esse tema importante, sem dúvida alguma é um tema muito importante. O problema é a disponibilidade de dados para a gente poder é, ter uma relação estatisticamente, por exemplo, significativa. Para esse, esse esse é o maior problema. Certo? por exemplo se você tem os, os, muitas vezes os dados que são extraídos por exemplo de inquéritos é, nos inquéritos eu trabalhei muito que a pesquisa sobre impunidade foi com inquéritos e processos e essa informação nunca existe ela nunca é coletada o dado nunca é recolhido então a gente não tem e uma coisa que eu aprendi fazendo estudos de homicídio é toda vez que aparece uma suspeita de ter tráfico de drogas no meio a investigação encerra o caso normalmente arquivado e eu até tenho um argumento burocrático, ah bom, se é homicídio, então é, nós aqui trabalhamos com homicídio, não é especializada em crime crime organizado é, é, eu não sei agora então por exemplo esta eu eu entendo que a sua questão é relevante e muito importante, mas por exemplo, eu não teria condições aqui de dizer quanto isto tem de impacto no. Na, na violência, eu não, não saberia. É claro que, por exemplo, no caso dos acidentes, né, na, na, como é que a gente fala? Nas, na, é, é, nos acidentes com, com veículos, muitas vezes é possível ter essa informação. Não é? Então, o dado do SUS geralmente permite algum tipo de, de considerações. Mas nos dados da polícia, raramente. Algumas vezes aparece, sim. É, não havia indícios de, por exemplo, quando faz o exame de corpo de delito. Não havendo isso, mas não é regra. Então, a gente tem um dado, muitas vezes, da vítima, mas não tem dado do agressor. Né? É, então, é difícil. É, eu acho a pergunta pertinente, mas, infelizmente, nós não temos como responder. Em relação à qualificação da polícia militar, porque ela não é só responsável, pelo, mas também pela ordem pública, né? pela manutenção da ordem pública. E nessa questão, não é menos relevante, porque a questão da manutenção. Na que, na, no exercício da manutenção da ordem pública, muitas vezes a polícia militar extrapola os direitos individuais, aliás, com frequência. Né? Então, eu acho que isso precisava entrar dentro da, daquela conceituação das duas polícias, né? porque ela não faz só policiamento ostensivo, quer dizer, ela cuida da ordem nos, nos estádios, nas manifestações públicas, e isso tem ficado um pouco meio evidente nas discussões. E a outra coisa também assim é que eu não sei direito por que quer dizer. Para mim não fica claro porque que se criou criaram as ouvidorias quando as corregedorias têm muito mais poder sobre o monitoramento da ação policial, né? Embora seja corporativa, mas ela não tem nunca vai ter força para. Então eu acho assim que é um objeto destinado à extinção, desculpa. Mas acho que realmente não não vejo que sentido faz uma ouvidoria da polícia com a existência das corregedorias. E com o que a gente sabe da força das corporações sobre essas corrigidorias, tanto da civil quanto da militar. Né? Agora a outra questão que é dúvida mesmo, assim sobre quando você fala do, da, da, da questão etária, na, a distribuição etária na, nas vítimas da violência, é, essa é dúvida mesmo, assim tipo assim é, quando você está falando é, jovens de tanto a tantos anos, versus tal, você faz esse corte, você está falando o quê? Sobre a população total vítima, X por cento é entre isso e aquilo, ou na população de isso até aquilo, a violência é responsável por? Quer dizer, eu não entendi direito a. Como é que foi aí? Não, é. É, a pergunta é boa, até porque trabalhar com os dados de é, população etária dá a impressão que é muito simples, mas não é. Porque, como você relativiza é, as taxas de violência pelo tamanho da população, então você tem que fazer o seguinte: você tem que relativizar as taxas de violência desses grupos etários no conjunto da população. Então, o que, é que você vai verificar? Você vai verificar, por exemplo, que quando há maior concentração, por exemplo, em determinadas faixas etárias. Isso é um ciclo, né? Um ciclo demográfico. Quando você tem maior por exemplo, você tem maior probabilidade de que ocorrência no interior daquele daquele grupo vai acontecer. Então o que você tem que verificar é, na verdade, não é da população em geral, tá certo? Mas é no interior. Por exemplo, você pega a população, estatifica por por grupos etários, que é, probabilidade de ocorrência de uh, violência existe nesses grupos representados no conjunto da população? Uh, por que eu to a tua pergunta? Eu acho importante. Porque há uma tese que eu não falei aqui, que é muito recorrente nos demógrafos, que mostram que com o envelhecimento da população e com a redução da concentração dessas faixas etárias no conjunto da população, vai haver uma redução das taxas de homicídios. Eles, eles usam esse argumento para mostrar, olha, está vendo? Está acontecendo já porque o ciclo já passou. Né? Agora, nós temos profundamente dúvidas, porque o timing desse ciclo é que é uma discussão internacional. Quer dizer, já passou, se passou no passado, está produzindo efeitos agora, mas ele está, o envelhecimento está acontecendo agora. Como é que ele está acontecendo agora e já está produzindo resultados? Então, é tem uma discussão aí. Pois agora, sempre o cuidado é para relativizar a participação proporcional de cada grupo etário no conjunto da população. Porque senão se generaliza e... e, e ou, ou enfraquece o argumento ou vamos dizer distorce o argumento. É, eu acho que a sua pergunta, né? Porque as ouvidorias já têm as corregedorias, eu acho que diante dos resultados que a gente apresenta, até fica essa questão, né? Porque elas produzem muito pouco, né? É difícil até quantificar e avaliar o quanto elas produzem, mas no que é possível é pouco. Eu acho que a grande vantagem das ouvidorias, né, em alguns locais, é de produzir dados que até então não existiam. Né, você não tinha nenhuma informação sobre as ações da polícia. Ah, agora, o papel delas é diferente do papel das corredorias. A corredoria ela tem um papel muito mais de investigação interna e de verificar se as ações da polícia estão atendendo aos requisitos internos, né, aos códigos disciplinares e de conduta. A questão da ouvidoria está muito mais inserida na discussão da participação da sociedade civil nas questões da segurança pública. Então, é mais voltado para esse papel de transparência das políticas, de acompanhamento, de monitoramento. Porque você colocou como, uma variável, como a variável a questão da letalidade. Né? Sim, então. É que como a pesquisa foi voltada né, para a questão da letalidade, talvez até a ênfase tenha ficado um pouco mais. É, é, sobre esses casos, mas na verdade a ouvidoria ela deve atuar em todas as, todos os tipos de caso, mas considerando que a letalidade policial ela é alta, né, então é, entende-se que esse deveria ser o foco principal das ações das ouvidorias. Ah, então, ah, e a, a corregedoria ela tem mais esse caráter punitivo, né, é mais voltado para as questões disciplinares internas como eu estava falando e a ouvidoria não não só esse caráter de transparência das políticas e dos procedimentos mas até como eu falei ela deveria ter esse caráter mais propositivo de participar também da construção de propostas de aperfeiçoamento é, com base nos dados que ela produz pensar no que pode ser feito diante de alguns problemas identificar problemas né então essa deveria ser também uma atuação mais ampla e que pudesse trazer um outro resultado que na verdade é um complemento a esse controle interno, né? Então, com, com, quando a gente vê o modo como elas acabam atuando, aqui, essas limitações, fica um pouco essa dúvida mesmo, né? Que foi, como eu falei, acaba até deslegitima, tira a legitimidade do órgão, né? Para que que você tem uma estrutura dessa se ela não é capaz de atender e, e de dar conta do que ela deveria fazer? Eu queria só fazer uma observação dessa transição demográfica e também das políticas para a juventude, né? que é cedo para a gente saber, mas é, tanto o Estado como os municípios se envolveram em, fortemente em políticas de promoção da vida. Né? É, havia até um, um, especificamente um projeto de juventude chamado Fique Vivo. Né? É, então esses projetos todos buscaram alternativas de ocupação e de de possibilidades para os jovens e possivelmente eles estão são políticas de promoção da vida, né, de cultura de paz que possivelmente estão dando algum resultado, né, é, também é, em relação a essa transição demográfica que ainda vai demorar um pouco sua os seus resultados para serem avaliados, né, professor, tanto das políticas como da transição. Desculpe ele esperar. É, meu nome é Carla, eu sou aprimorada em saúde coletiva do Instituto de Saúde de São Paulo. É, a pergunta para toda a mesa, especial para o professor Sérgio Adorno, é: atualmente o movimento negro, ou pelo menos parte dele, tem defendido a tese do Estado genocida, o Estado brasileiro como Estado genocida, apoiado nos altos índices de mortalidade por causa externa, muito mais alto na população negra do que na população branca, entre outros índices como assistência à saúde, o enfim, eu gostaria que os senhores comentassem, se possível, se posicionassem em relação a esta tese: o Brasil é o Estado de genocida. Eu gostaria de parabenizar aí a Fundap, a secretaria, pelo, por esse evento. Acho que é fundamental a gente estar fazendo essa discussão. É, meu nome é Luís Nascimento Carvalho, eu sou estudante do doutorado em Psicologia Social da PUC São Paulo e estou exatamente pesquisando a temática da violência. Uh, e eu vou resgatar aqui uma fala do professor Adorno em relação à, à ideia né, de trabalhar uma história, vamos dizer assim, uma historiografia do Brasil com base, uma história social, com base na temática da violência. E é, eu tenho pensado muito a respeito dessa questão, e talvez, é, pegando aí um gancho, numa, numa metáfora, numa imagem. Muito, é, muito forte que o filósofo Jorge Agamben ele coloca da, da questão do quem é o homo saci, né? Aquele que pode ser morto sem que ah, sem que aquela morte se constitua como assassinato. Então eu penso que eu tenho pensado muito a respeito disso, de que é possível pensar uma história social no Brasil não necessariamente em torno do, do tema da violência exclusivo, mas assim, quem são as populações e aqueles grupos que, tanto hoje quanto no passado, se constituem como aquelas mortes que não constituem assassinato? Ou seja, que existe um consenso social que não nos mobiliza, que não nos. Uh, ou seja, que existe um consenso tácito de que aquelas populações, aqueles grupos, aquelas pessoas. Elas, são, uh, elas não são uh, consideradas. Né? Então, acho que é possível, essa é a minha colocação para um comentário, é possível fazer uma historiografia social do Brasil resgatando essas figuras, no passado como no presente, cujas vidas não constituem assassinato. Resgatando aí uma fala do filósofo Agamben, ou seja, aqueles que estão é, excluídos tanto do direito humano quanto do direito divino, porque ele resgata muito a questão é, das da, da, dos estudos antropológicos em torno daquela noção do sacrifício, né, que é uma instituição milenar, uma das primeiras instituições sociais, que, de certa forma, constitui e nos leva a pensar a própria questão do fundamento do direito, ou seja... Do direito uh, que se fundamenta nessas vidas que são, vamos dizer assim, descartáveis, de certa forma. É? é um pouquinho. Gostaria de comentar. Claro que as perguntas aqui dariam tempo para dissertações longas. É, eu, eu, eu acompanho um pouco a discussão do movimento negro, é, até porque, enfim por todas as implicações do ponto de vista da questão dos direitos humanos, mas sempre que eu estudei, eu fiz um estudo sobre a distribuição de sentenças na justiça comparativamente brancos e, e negros. Né? E, embora eu não tenha trabalhado mais ativamente sobre esse tema, eu acompanho, eu estive outro dia numa uma banca, e justamente a ideia do Estado genocida aparece. É, eu eu acho eu, eu sou sociólogo e evidentemente fico muito preocupado com conceitos e modelos teóricos e a sua aplicação em situações concretas. Né? Eu sempre é, eu preciso estar muito convencido para para mim para achar que um conceito de alguma maneira ele ele tem muitas vezes a propriedade de esclarecer a realidade de uma tal modo que que ela, como se ela se tornasse, vamos dizer, explica, autoexplicativa. É? Eu acho o seguinte, quer dizer, há um fato que é inegável. É? Quer dizer, quando você olha os dados, quando você olha todos os estudos, a população negra é potencialmente, é, a prevalência, a incidência, por exemplo, de mortes, se você compara brancos e negros ou outros é, grupos de cor, você vai ver que a, a população negra é muito mais é, é, muito mais vulnerável aos ataques de é, contra o seu, o seu direito à vida e também contra os outros direitos né quer dizer a gente olhar a escolaridade ocupação inserção no mercado não é? quer dizer a posição da mulher que ainda é a mais é, desfavorável que a posição dos homens não é? quer dizer, há é, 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 efetivamente uma situação de desigualdade na qual os negros são Uh, eu digo, a gente, uh, vários pesquisadores dizem que, a, que as mortes têm cor, né, que elas não são indistintas. Né. Agora, eu tenho muita dificuldade de trabalhar com a ideia do Estado uh, genocida, porque supõe uma, vamos dizer assim, uma intencionalidade do Estado em praticar as mortes. E eu, uh, ao fazer isso, eu estaria negando a democracia no Brasil. E olha, não tem nenhuma democracia aqui, não vale nada. Eu acho que também já é um pouco demais. Então, eu não acho esse conceito bom por causa disso, porque ele ele de alguma maneira dá uma visão de que é uma intenção que há uma disposição e aí na cultura brasileira é, de lidar de lidar com uma espécie de anestesia moral com relação à morte de cidadãos negros, eu não tenho dúvida. Então eu acho que o problema é dessa natureza. É o fato de que nós não somos solidários com brasileiros negros, né, Nós nos sentimos diferentes, não é? Então, acho que essa questão precisa ser atacada. Agora, a ideia do Estado genocida, eu acho que ela tangiversa o problema, porque é como se a gente, de alguma maneira, dissesse o seguinte, olha, nenhuma democracia nesse país resolveu nada, e se hoje nós podemos, de alguma maneira, reagir, nós podemos denunciar, nós podemos... De alguma maneira, porque a democracia foi uma conquista dessa sociedade. Então, por exemplo, a questão das ouvidorias, né, já é, entro nessa questão também. Eu entendo, eu acho que elas, na prática... Até agora não funcionam. Né? Quer dizer, elas, mas elas têm um efeito simbólico importante. Quer dizer, você saber que você tem que prestar conta não só lá para é, a corregedoria interna, mas que você tem um constrangimento externo, ou seja, ela é, de alguma maneira é uma certa sensação de que tem uma vigilância externa e que eu não vou conseguir justificar lá dentro os mesmos argumentos que eu uso, por exemplo, que eu não vou conseguir explicar para a sociedade mais ampla. Que Hein? Você precisa, porque as sociedades, as sociedades, porque as sociedades não funcionam apenas pela sua eficácia material, elas funcionam também pela sua eficácia simbólica. É preciso que as pessoas acreditam, acreditem na possibilidade de mudança. E o que, que a ouvidoria, a ouvedoria diz? É, não é, uma, não é um, um ato concreto, mas é a possibilidade do cidadão saber que ele pode externar, por exemplo, a sua inconformidade com essa situação. Eu acho que isso é um, é um dado importante. Parece um pouco relevante, mas é importante. É. É, tem, eu tenho, é, não, claro, claro, é verdade. É, você tem toda a razão. Eu também, né? subjetivamente, eu, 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 eu também, é verdade. Eu só uma vez eu fui fazer uma, eu fui fazer uma palestra na, na academia, é, curso oficial de, de polícia militar. E entrei lá e é todo, é todo regulamentado, é tudo muito... Alguém é designado para te apresentar, depois alguém é designado para encerrar. Né? E eu estava falando num tablado, e eu, quando terminou, ali termina também assim, era para terminar às 11h36, e às 11h36 termina. Né? Aí o tal do capitão foi designado para fazer o encerramento, e ele foi subir no tablado, ele escorregou, o que ele escorregou, ele tinha uma arma aqui na, na, e todo mundo olhou assim e me olharam. Eu respondi: devo ficar com medo, me sentir protegido ou desprotegido? Eu, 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 é, é impossível, quer dizer, não me imaginar que eu fosse uma arma dar um tiro em alguém lá dentro porque não concordasse com as minhas opiniões, não é? Agora é isso, funciona na cabeça deles. Ele estava ali, né? então eu perguntei para ele: está me protegendo ou eu está me ameaçando? Né? Eu não sei. Então tem isso. Eu concordo. Eu acho que a gente não pode entrar inocente e dizer que é uma solução. Não é uma solução, mas eu acho que é um espaço onde a sociedade civil pode fermentar sua indignação. Então, né? é. É, mas até isso eu acho que é uma mensagem, né? Porque se as pessoas dizem não nada mudou, você tem que mudar. Né? Chega uma hora que você diz basta. Não é? É, só a questão que foi colocada aqui do, do, eu, olha, eu eu também tenho uma dificuldade com o estado de exceção do Agamben, porque eu acho que ele pensou isso para uma situação muito específica que é o, é o campo de concentração. É? Eu acho que esse é um conceito, é, quer dizer, ele de alguma maneira ele mostra como é, é, simbolicamente vai se reconstruindo no, na era contemporânea campos de concentração, né, as migrações forçadas, o genocídio. Não é? Agora, por exemplo, para traduzir isso numa situação com a situação brasileira, eu já acho um pouco difícil porque, por mais que a gente diga que tem essas mortes, que essas mortes são um escândalo, que muitas vezes elas são praticadas por policiais, é? É, por mais que a gente possa dizer tudo isto, este é o país onde ainda existe leis. Onde existe, no mínimo, instituições. Quer dizer, você pode dizer que elas não funcionam, você pode dizer, mas, de qualquer maneira, você pode se organizar, você pode protestar, você pode exigir que a sociedade mude. Ainda que a eficácia disso, em qualquer lugar do mundo, é limitada. Então, eu tenho, eu acho que a gente precisa tomar um pouco de cuidado, porque senão é, eu tenho um certo medo que a gente diga assim, não adianta fazer mais nada, porque está tudo dominado. A lógica vai ser essa. É. É claro. Então, é... é então eu acho isso quer dizer agora isso não tira o fato que você tem toda razão que tem vítimas potenciais na sociedade e não e não tira um argumento que eu acho muito importante que é uma espécie de uma anestesia moral que eu acho que a cultura da paz é, vem de certo modo para colocar essa questão coisa que é a ideia de que você não é solidário com o outro quer dizer nós moramos quer dizer muitos de nós aqui mora no quadrante é, central da cidade e a gente não quer saber o que se passa do outro lado da cidade. Né? Quantos de nós aqui tem trabalhadores domésticos à sua casa e jamais pergunta para o seu, seu trabalhador aonde ele mora, o que, que acontece no bairro dele? Quantos deles, por exemplo, trabalham e a gente não sabe que o filho está tá preso, o marido está preso. Né? Então essa, essa sensação de ausência de solidariedade eu acho preocupante. Né? Quer dizer, a morte dos outros pode acontecer, a minha é que é um problema. Né? Então, construir este laço de solidariedade depende de uma série de coisas. E uma das coisas que depende, depende das instituições. Se as instituições não forem eficientes, elas não conseguem conquistar a confiança dos cidadãos. Não é? Isso é um dado. Agora, é preciso que haja uma mudança, na, o que a gente chamaria de uma certa disposição dessa sociedade, por apostar não é? que a diferença existe, é um fato, e é possível conviver com ela. É possível você é, se relacionar com os outros. Eu acho que muitos de vocês aqui eu eu fiz meu pós doutorado na França é, eu ficava muito impressionado na França primeiro a escola pública escola pública é escola pública ricos e pobres vão lá e se encontram né? então acho que isso para mim me chama atenção. De... E o segundo é era o parque né você chegava no final de semana você ia para um parque todo mundo estava lá sabe lendo jornal os seus filhos então tinha, umas, tinha até um contato epidérmico. Não é quer dizer as pessoas não é? se eu acho que nós ainda vivemos, né, vivemos muito essa situação de uma sociedade que é ainda hierar muito hierarquizada e, e que provoca segregações. Quer dizer, nós ainda ainda olhamos a segregação como se fosse um dado natural da sociedade. Isso tem a ver, quer dizer, se você naturaliza a a diferença, você traduz essa diferença em desigualdades. Mas o efeito disso é que o uso da violência vai ser sempre uma regra. Na, dizer, como mediação nos conflitos. Obrigado, professor. Uma questão? Ah, por favor. A minha pergunta é simples: eu gostaria de que a mesa se manifestasse se medidas locais de cooperação entre municípios não poderiam impactar na redução da violência em níveis, em níveis estaduais e federais? E a gente fala de políticas macro, né? políticas federais, estaduais. Mas será que no, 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 no que foi colocado na fala da cultura da paz, se medidas locais cooperadas, se isso não impactaria muito mais nessa redução da violência? É, acho que você tem razão. É toda a forma de cooperação, desde a cooperação interpessoal até a cooperação entre as instituições que têm as responsabilidades com o público, elas são fundamentais, né? É, pegando o que o professor falou sobre o parque, os parques, né? É, os lugares onde hoje são os nossos jardins e quintais coletivos ou deveriam ser, né? Nas cidades nós não temos mais espaços é, ou com grandes exceções, espaços privados, né, de jardins e quintais. E os parques são esses lugares. É, eles são, além desses lugares de convívio, são reservas também importantes. E isso não pode ser só de um município. Isso, a água, não pode ser só de um município, né? E as políticas também de, de prevenção da violência, não só de promoção da, da, da vida, também precisam ser intermunicipais, no mínimo, né? E interestaduais, melhor ainda, se fossem, né? É, hoje, nessa discussão do código florestal, nós nos demos conta que o prejuízo não é só para onde tem floresta, o prejuízo é para a cidade também. Né? Então, se nós não funcionarmos como um organismo, né, nós não vamos conseguir é, bons resultados. A gente pode conseguir resultados parciais, focais, que são até importantes, porque sinalizam né, talvez é, essa diminuição de indicadores que a gente tem em São Paulo possa sinalizar para outros estados é, possibilidades né o que foi feito o que funcionou né é, mas de qualquer modo nós precisamos dessa cooperação sim é, é, só para é, de fato é, tem um dado muito importante é, eu falei um pouquinho aqui mas hoje quando se fala por exemplo nas, nas taxas de violência, nos indicadores de violência, cada vez mais a gente toma a região metropolitana como referência, porque não dá para você fazer um recorte, a cidade termina aqui, aqui é de um lado, não é a região metropolitana. Havia uma experiência que eu não sei, é, talvez a Viviane pode falar alguma coisa, alguns anos atrás de um fórum da região metropolitana de São Paulo que reunia 36 municípios, na quais os prefeitos se reuniam. Uma vez por mês, uma vez a cada 40 dias, para acordar medidas uh, comuns que eles podiam fazer. para O fórum estava indo muito bem, ele era coordenado por um grande pesquisador do núcleo, por, por Paulo Mesquita, mas infelizmente, apesar de jovem, Paulo Mesquita faleceu, e acho que essa iniciativa continua ainda ou não? Não sei, eu não sei, mas é é, é um. É um a ideia de que você, no nível local. Quer dizer, qual é a vantagem do nível local? A vantagem do nível local é que você pode ter políticas focadas. Porque muitas vezes, por exemplo, no bairro, o problema é vamos dizer, a, a, tem um foco de. Vamos dizer, tem um foco de, de tráfico de drogas e que precisa ter uma, uma política em relação a isso. Em outra área, pode ser que tenha muita violência na escola. Em outra área. Então, as políticas não podem ser totalmente gerais porque elas perdem de vista isso a nível micro. Agora é da reunião das políticas locais que você consegue ter diretrizes gerais. Né? Então eu sou eu sou eu sou meio microfísico mesmo. Eu acho que essas experiências devem, claro, elas são muitas vezes difíceis porque o resultado delas demora para aparecer, mas elas muitas vezes se estabilizam no tempo. Eu fiz um trabalho de Sobre o orçamento participativo, mas a gente não enfrentou a questão especificamente segurança. Inclusive eram municípios. É vários na região do ABC enfrentando várias questões as questões realmente são de grande porte então era uma coisa mais ou menos interligada entre todos os benefícios vinham de A B C D então por isso por isso que a minha a minha pergunta como foi uma coisa muito particularizada não destacada a segurança pública mas questões de saúde outras mais e que tiveram impacto positivo pelo orçamento participativo pensei na questão da segurança se ela não seria realmente talvez uma questão Regionalizada, mas ao mesmo tempo localizada. Bem, não havendo mais manifestações, eu acho que cabe agradecer aqui a presença de todos. Informá-los que daqui quatro, cinco dias, toda essa comunicação aqui do seminário estará no portal da Fundap, para acesso a todos. E agradeço. Professor Sérgio Adorno, Viviane Cubas, Rosino Josa, nossa colega, e todos os demais presentes aqui. Muito obrigado.